Quintou e quinta-feira é dia de quê? Podcast Papo da Leste Esportes. Boa noite, meu querido. Hashtag? Boa noite. 94. Ah, acertou. Acertou, cara. Não precisa nem conferir aí que. Eu já sei aqui de cor. Caicão, boa bem, noite, bem, meu bem. querido. Boa noite, nosso bom. produtor tá ali. Compadia vocês se eu tivesse errado. E, é. e hoje nosso Caic tá bonito, hein? Você é louco. Boa, não, sim. ele é um cara presente, mas ó, fez o cavanhaque, cabelo ali na régua. É, é que vocês não veem aqui, ó. Só a gente que vê aqui, mas o moleque tá alinhado hoje, hein? Graça, Deus. Você é louco, hoje ele tá alinhado, hein? Até o Alcos deu, um, deu um deu um chance. chance. sabia, Caic? É. Ah, <laughs> gente, quinta-feira, podcast Papo da Leste Esportes com um convidado mais que especial hoje. Um evento que vamos ter aí dia 21 de abril, é isso? Um evento top aqui na no nossa nossa região, aqui. Então, não percam, acompanhem aí para vocês saberem tudo que vai acontecer nesse dia memorável, não é isso, Maria? Isso. É, aproveitando, falando que vai ter um evento, vamos falar das pessoas que nos ajudam aqui, né? isso que tá aqui conosco, aqui nos apoiando, não é isso, Maria? Perdemos alguns, mas é, faz parte, né? Aquele ditado que o pessoal costuma dizer, Deus fecha uma, fecha uma porta, mas abre várias janelas, não é isso? Ou é vice-versa, não sei, o ditado é esse? Depois me corrija. Entra na live aí e manda o, o ditado certo. Se, é isso mesmo. Se fecham a porta, abre várias janelas. Se é o contrário, fecha as janelas, abre várias portas. Eu agora me confundi. Mas a ideia é mais ou menos isso aí: que a gente perdeu alguns apoiadores, mas faz parte do projeto. E aí a gente está aqui aberto a negociações, a conversas. Vem Papo da Leste. Né? Falando em conversa, vamos começar com um dos hum. MLK. MLK. Projeto Moleque de, de Vila, vila. não é isso? E o slogan, eu amo o slogan do Manhã MLK. Qual que é, Marinha? Fala aí. Faça pela sua quebrada que o sistema não faz. É isso aí, faça. Xuxinha, pela... Amanhã, Sim. reunião, vai pegar fogo. Eita! Debates dos que aconteceu em 2023 e agora. as que já tá fazendo em 2024 é. e vai dar continuidade, né? Sim. Amanhã o bicho pega. Amanhã é tudo que foi feito é, no ano de 2022. O que, que, foi, o que não foi, o que, não, o que deixou Seu de fazer. fazer que Deus Galera, sai. amanhã, reunião, o Scott está lá, MLK. Faça pela sua quebrada que o sistema não faz. Coloca na pauta lá, tipo, Futset. Vamos colocar. <laughs> Coloca na Não, pauta Na verdade, set. eu já coloquei. É Ô, Júnior, me ajuda, Júnior. Falta ajuda, a oportunidade mas... de Júnior, estar Júnior, conversando. Júnior, Júnior, Júnior tô te chamando a tempo, Júnior. Me ajuda aí, Júnior. Conversa com nós pô, aí. Já pô. coloquei em pauta. É. Só falta ter a oportunidade para poder então, sentar Então, vai ser amanhã. Então, sabadão, o set tem novidades. e Falar em food set sabadão tem rodada importantíssima para o São Caetano Futsal, né? Para quem não sabe, nós somos aqui representantes do São Caetano Futsal, né? Tanto da parte de gestão como da parte técnica, né? Porque o Futsal tem te dá essa flexibilidade. A gente pegou a camisa do São Caetano e a maioria dos jogadores são daqui da quebrada, aqui que representam esse grande time, essa grande agremiação, né, Maria? Sim. E que estamos fazendo uma boa campanha, nós né? estamos fazendo uma boa campanha. Pode fazer a pergunta. Pode. São Caetano, correto? Sim. Pode ser São Caetano Itaim? Eu acho que não, porque aí já gera já, é, já conflitos de cidades, né, de, de coisa assim, entendeu? Mas seria boa, né? Porra, seria. Legal, Mais né? pra frente então, aí, quem sabe, né? É, é o que eu sugeri. As pessoas né? São Caetano é, e tá em é Paulista? É, São Caetano é o clube. Sim. É, então. Aí pode ser, porque eu, eu vejo essas paradas. Boa, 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 boa. Verdade, gente. Dá dar uma Verdade, pesquisada não, lá. Não. Aí... O Kaique agora corrigiu. Porque nós estamos falando de cidades, estamos falando da agremiação do, do time do São Caetano, então. O Itaim pode ser representante, assim, Vamos conversar, assim. Como, assim. Perfeito. Como o Suzano representou São Paulo, né? Exato, foi Suzano, São Paulo, Paulo, São, São, Paulo, Paulo São Paulo, eu vejo Zan... no vôlei muito isso. isso. Que eu der... Hoje que eu tive essa... bom fazer essa não pergunta? Não, pode. Baixa. O pessoal que está lá na, na, na Secretaria lá da, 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 da Educação, nos gabinetes, tá, né? Olha aí, a gente levando lá o nome de vocês, o trabalho de vocês aí, né? Do esporte aí para todo São Paulo, para todo o país. Porque o Futset é nacional, né? Visão, São jogos né? até transmitidos pela Esporte TV, para quem não sabe aí, quem acompanha aí. É uma visibilidade monstruosa. Então, você quer ser um apoiador também do Futset do Papo da Leste? é parceiro do, do São Caetano, do Futset? Converse com a gente, vem para cá. Vem para cá que a gente garante que é coisa boa, né? E, e a eu... gente não quer muito não, tá? Não, não, quer é... muito não, só um pouquinho. Só um pouquinho. Formiguinha aí, vem. É, formiguinha, formiguinha exatamente. Fala para você. Hum. E aquela história lá do rapaz que falou daquele prêmio lá e tal... Poxa, então, não sei, não consigo mais contato com ele, mas ele vai voltar a falar com a gente. Mas é, vamos a gente... falar do, do projeto dele. É o projeto do Crossfoot Mutirão, do nosso querido amigo Buga. O Buga entrou na live aqui outro dia e falou: Eu vou dar 200 toda a live, pra quem estiver seguindo lá no meu canal, lá, né? O primeiro que foi top, né? É, é louco. O primeiro foi, foi mil. Foi mil, é, ele deu um prêmio de mil. Ele pagou reais. mil e não pagou 200. Mas é, ele, então, ele vai pagar. Mas a correria dele, não, ele, tô ligado, a, gente a gente sabe, sabe. Que, é, que tem agora a escolinha do juventude, que faz parte do Crossfoot Mutirão também. São ambas juntas. Sim. E aí, tipo, eles estão disputando vários campeonatos, né? Tem um campeonato Graças interno que Tem um campeonato assim. também fora. E aí a galera tá, tipo, muito bem nessas competições. E aí é uma corrida louca. Ele se dedica ao máximo pra esses dois eventos aí, que é da, da, da faz parte dele lá, do, do local dele lá. Então, falamos do juventude, do crossfit. Vamos falar de quem agora? Agora? É. Falando do moleque de vila também, né? Sim, tem quem sim, mais? Sim. A gente, a gente perdeu um cara que deixava a gente bonito, igual o Kaique, Não, mas, mas faz, faz parte. parte, né? Deixa eu te falar, você falou que o Kaique é um tapa, tá top hum. hoje? Então a única eu, eu coisa eu acho que, que falta ele, pra acho ele é que... ele fazer a visita eu lá. Eu também acho que falta ele lá. Só faltou aquele look mais arrojado, assim, um look, um look mais, né? Mais de, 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 de produtor mesmo, né? É, é com isso. Ele, ele, tem, tá ele tem, ele tem, aí tem um time tipo italiano. Com esse topete que ele tá aí, mandando dá uma italiana. Com esse cabelo, se ele pega um kit lá. Nossa. A gente tá falando, sabe de quem, gente? Da estilo de macho. O que é? O que, que você falou? Eu não vi no ponto aqui. É estilo de que macho. Bom. Conceito de moda para o homem, da nossa queridíssima Paty. Você é louco, parceirona aí. né? Veio para agregar demais aí ao, nosso, ao nosso programa, aos nossos projetos. Meu, você é louco, é fenomenal. Eu não tenho palavras para agradecer a Pathy, né? A audiência no é Pernambuco, velho. Sério, é, é assim, o Papo da Leste, Esportes, é em todos os lugares. É, um lugar. né, é sem convidado. fronteira. É o patrocinador, Aí, de oh, é louco. Daqui a pouco a gente é. vai falar desse pessoal que tá aí, todo mundo no chat aí, que o chat já tá com bastante gente aí. A gente vai agradecer todo mundo que tá participando tá tendo. aí. Mas tá aí, aí falando... a promoçãozinha lá? Não Oi, né? Na estilo de macho tá tendo promoção, tá tendo promoção. Direto, lá tem, né? Tá tendo promoção. E a gente vai fechar uma parceria aqui pro evento do dia 21 também. Olha, que coisa. Vamos vamo pôr esse estilo de macho lá pra apoiar também, pra dar uma força Bahora. lá no. no... No evento dia 21. A gente vai falar já a já sobre é isso. que é, ela é braba, Eu mesmo. Ali é, ali é cruel. Não, assisti, assistiu? Assisti. Top, top. Então, estilo de macho. Conceito de moda para o homem. E lembrando que sábado agora tem rodada. O craque da rodada vai ganhar um kitzinho da estilo de macho, hein? Então, São Caetano ganhando e tendo o craque da rodada ganhou um o kit. Sabia, Caíca? Sabia. Não. É, agora toda rodada, a rodada da de macho é fechado com o São Caetano. Então, São Caetano ganhou, a comissão elegeu o craque do, do jogo. A estilo de marcha dá um presentinho pro craque. E o craque foi. E o craque foi o craque de verdade, mano. né, Isso, mano. Você é louco, merecidíssimo. Um jogo sensacional. O cara. O já pensou criou. em perguntar, falou, não esquece, é. mano. Falando de jogo, tipo, antes da gente chegar no um novo, mais um apoiador aí que faz parte aí, eu vou falar também do. Ontem teve a segunda final da Copa. A, a final da segunda Copa INN. Onde o Pura Amizade foi campeão. Ganhou do Águia Azul. Lá é, de baixo. Eu, não? Lá de baixo. Lá de baixo, o Águia Azul? Isso. Elenco forte, tecnicamente, pois, pois mas aí mão. o Pura Amizade superou na técnica, não, na vontade. Na vontade. Porque na a técnica era... Chegou a perder 2x0, pra... 2 aí empatou 2x2, aí 4. foi 4x2, aí empatou 4x4 e virou o jogo pra 6x4. E o último gol, rapaz... Que golaço, hein? Cara de... Meu amigo. <laughs> Vai lá. É futebol. O futsal como um futsal é emoção até o final. E eu acho que foi merecedor eles ganharem, porque os caras buscaram até o final. Então, um grande abraço ao pura amizade do, do Iranildo, não é isso? Cabelo Oi? de boneca? É, o pessoal costuma falar cabelo de boneca, não sei por quê. E é o Elber, que não ah, tava que, jogando. Uh, então era treinador? Era é treinador. Brabo, hein? E, e o Elber que não jogou, porque tava machucado, tava fazendo um tratamentozinho, mas tava lá, parecia que tava mas tem jogando. Cheiro, né, de campeão, um cara... é louco, aquela é, Cheira então, a time. Não jogou, encostou, o time foi campeão. Então. Por amizade, Elber, Parabéns. grande parceiro nosso também, iraninho também. Parabéns pelo título aí. E ao Agiazu, que né? o vice também, sinal que chegou ali os dois melhores. Né? Não foi campeão, mas por detalhe, né? isso? Falando em futebol também, isso aqui, eu quero agradecer também ao nosso querido Fábio e o João, que são da Arena Toque de Bola. Né? Uma quadra que tem ali no final do ano ali na rua. Serra de Juquiá, número 300, né? Vila Lagiado, meu, uma quadra topzinha. Estrutura de playboy, sabia? Só que melhor, porque quê? Porque na Playboy, não sei se você sabe, os vestiários são comunitários, nunca isso. vi isso. Parece coisa de escola. Você vai jogar, tem que carregar mochilinha pra é, tudo pisqui, lá que você é, vai. Piscesc. Lá não tem vestiário confortável. A quadra tem filmagem dos jogos. Você aperta ah. o botãozinho lá, grava o seu gol. Meu, você é louco. Então, Fabião e o João, muito obrigado lá por nos acolheres, né? O Resenha de segunda está lá. Então, um cara muito bacana. o... Fábio e o João. Arena Toque de Bola. Também está aqui conosco no Papo da Leste Esportes. Mais alguém para falar? você de macho? Lógico que tem. ADN. Tem duas pessoas. ADN, nosso querido Adriano. Ô, que é... oh, oh, Caicão, eu preciso pensar uma coisa melhor para, tipo, falar sobre o stream do Adriano. do Adriano, O né? que, que você acha aí? Você Pensa para mim depois para você me. Me dá aí pra mim tá a gente. Na pausa, tá e aqui. semana que vem na pauta. Aproveitar, é né? Que você tá. Viu, Adriano, top hoje? Aí hoje, falei, hoje você é, tá é fera. exatamente. Né? Falar do nosso querido Adriano, que é o quê? Ele fornece. É, é, linkzinho, pode dizer, Kaique, o quê? IPTV. É o IPTV, não é isso? É os aplicativozinhos pra você ter o seu stream em casa, não é isso? Meu, e o stream dos caras, falar pra você, dele, pelo menos, vale a pena. Né? Eu tenho, falar pra você, é coisa boa de verdade mesmo, não tem problema nenhum. Milhões de coisas pra assistir: futebol, novela, esses. Reality aí que a galera tá assistindo tudo mais, você é louco. É tá. muita coisa mesmo, né? Vamos lá. Pra Não. finalizar, falando disso aí, a gente esqueceu também. Falando de stream, a gente tem que falar de quem? Eu ia falar pra ah. vocês. Pra finalizar, vamos falar da casa? Né? Pra você ter um stream bom, né? Ter uma qualidade pra você assistir, você precisa de internet. Internet boa qualquer. É, é a Mega Fibra Infinity, né? Você é louco. Que nos dá essa, tipo, condição aqui, ó. Maravilhosa. Estúdio totalmente reformado. Olha a mesinha Top, que a gente hein? tem agora aqui, ó. Cê é louco, isso aqui é mesa de, de primeiro mundo. É mesa dos concorrentes, Combinado né? Isso que... aqui não tava desse jeito. A ah, dos concorrentes eu acho que não é igual a nossa aqui, não, não muito, hein? hein? A nossa aqui falava assim, estúdio aqui. Olha só que estrutura. É louco. Tudo isso graças à nossa mega fibra Infinity, que também tem umas promoções bacanas lá, tá, gente? Você vai lá, acessa os canais lá, tem sempre os pacotes muito, muito bom, né, para você ter a sua internet boa lá, né? Aquela internet que não trava, não tem problema de chuva, não tem problema nenhum. Internet boa é a mega fibra Infinity. Falando de Mega Febra, temos que falar também da. Aproveitando o nosso convidado, é um organizador de evento. Isso. Routier Produções. Não é isso, Kaique? É isso aí. Tem algum clipe que vai ser lançado essa semana ou ainda está o, o anterior? Vai ser gravado já. Está sendo gravado? Logo, logo, logo já vai estar. Uma... Então, o que está rolando atualmente, assim, o mais recente que está nas redes, no, no YouTube? Ouro e prata. Chave Ouro e Prata. que é um feat da galera, não é isso? É isso aí. É, top. O clipe bacana, viu? Então, galera, você quer tipo um músico bom, quer qualidade, entre em contato com a Rotier que. Aqui também tem, além de apresentadores né, bons de podcast, temos também músicos de qualidade. Então, temos é completo aqui, o serviço é completo. né? Se procurar a gente, você encontra. É, é futebol, é Acha, música. Acha. É, meu, é tudo. É entretenimento de verdade Acha, mesmo. Já. nós é somos do Itaim Paulista. O Itaim Paulista Itaim é, é diferente. A, é cria, né? É, é é, é, louca, é desenrolado, não né? isso? É igual o pessoal fala: brasileiro tem que ser estudado pela NASA, tem do Itaim tem, tem que ser mais ainda, não é isso? Com certeza. Você é louco. Então, acho que a gente não esqueceu mais ninguém. Esqueceu alguém, Kaique? Foi todo mundo? Então vamos embora agora, é. gente, sem mais delongas, que a gente já se estendeu demais. O pessoal no chat aqui está ansioso, está todo mundo. Cadê, cadê, cadê o cara, cadê o cara? Vamos apresentar nosso querido convidado, Renato Buxudo, não é isso? Opa, isso é... é... Organizador do evento do aniversário de 100 anos do Jardim é, das Oliveiras, né? Isso exatamente. vai ser um evento gigantesco, memorável. Então, seja bem-vindo, Renato, mais uma vez aqui. Você teve outra oportunidade falando de carnaval, mas agora vamos falar desse evento que você vai proporcionar à galera do Jardim das Oliveiras e demais localidades também, né? Não é só o Jardim das Oliveiras, não é isso? Sim. Boa noite, meu querido. Boa noite, boa noite. Poxa, eu voltei atrás do tempo agora. Parecia que tava estava com o Milton Neves. Vocês estão cheios de... De patrocinadores, já, né? né? Caramba! Parabéns. Bom, eu sou um dos organizadores. Mas cortando, né? a gente ainda precisa demais, tá? Pode Vai chegar. Virar. E muito mais. Sem Bora, problema, não. Bora ajudar o projeto dos meninos. Cara, eu sou um dos organizadores do aniversário de 100 anos do Jardim das Oliveiras, mas eu apenas sou um. Ficamos sete anos sem fazer a festa, eu estive fora. E agora eu voltei e a comunidade me cobrou muito. Poxa, buchudo, vamos fazer a festa, vamos fazer a festa. E aí, graças a Deus, encontrei um anjo no meio do caminho. Dois, na verdade, né? O chefe de gabinete, Agnaldo, que tá me ajudando muito, não posso deixar de falar dele. E o Adriano Santos, o vereador, que tem ajudado muito também. Na reta final conseguimos e vai ser uma grande festa, hein, cara? Catinguele, arte popular. Caraca. A festa vai ser grandiosa. E vocês já estão convidados. E todo mundo da, que está assistindo aí também está é convidado. Vamos embora, vamos em peso, isso, é. O Papo da Alessia vai estar tá lá presente, sim. Com certeza eu, eu gosto desses eventos assim. Eu, eu vou estar tá lá sim. Você é de lá mesmo? Sou, sou morador Você do mora de Nasci, me criei lá e. Não A, aproveitar tenho... que o nosso colega fez essa pergunta. Fala o Renato, quem é o Renato? Bom. Eita. Vamos começar sabendo A... quem é o Renato. Bom, meu nome é Renato Buxudo... Sou casado com a Ângela. sou o pai da Beatriz e da Rafaela, sou da família Vitorato e Soares dos Santos. Sou um cara muito feliz, nascido e morado no Jardim das Oliveiras. Fui assessor parlamentar do deputado Orlando Silva, hoje eu sou do Adriano Santos, presidente da Escola de São Bonito de São Miguel, fui presidente da Associação de Bairros do Jardim das Oliveiras fui coordenador do Conselho Participativo da Subprefeitura do Itaim, foi vice-presidente do CDC do Jardim das Oliveiras, e estou atualmente, como... Hoje eu estou só apenas como assessor do Adriano Santos e como presidente da Escola de São Bonito de São Miguel, que também, numa decisão minha e da minha família, também é meu último ano na escola, também vou, vou descansar um pouco. Coisas novas aí, hein? Já uh -huh. girou, pô, vamos uh -huh. saber o porquê desse último ano. Você uh -huh. é louco. Uh -huh. Uh -huh. Cara, caraca, o. Uh -huh. a, a, Rafa vem aí, O currículo aqui, você viu, Caio? É extenso o currículo, hein? Você é louco, hein? Currículo é. E tá top em Paulista de Paulista é diferente. Currículo top de Abreche, bola. Tudo isso aí, ó. Caraca, eu já vou começar por que, que tipo, essa decisão, se a gente falar do evento, que a gente já fala muito, né? mas por que que é o último ano do, como presidente da escola, Cara, eu tô na escola, como você já sabe, eu tô na escola desde os meus 11 anos de idade. Certo. É, a gente vem passando algumas decepções também o carnaval o resultado do carnaval esse ano a gente estamos falando aqui da festa mas vamos, tivemos um resultado muito ruim no carnaval esse ano para mim assim não como presidente porque eu sou apaixonado pela escola foi um dos melhores carnavais que a gente apresentou nos últimos 20 anos e fomos sacaneado pelo jurado portanto que não é só a gente que fala é, a liga das escolas de samba após 20 dias do, do julgamento, a liga mandou todos os jurados embora e todos os coordenadores do carnaval, porque foi constatado que eles errou só que nisso, todos foram mandados embora, porém a minha escola caiu, todo o nosso trabalho foi jogado na lama Sim. toda a nossa determinação, força de vontade da minha comunidade, que foi guerreira demais eu quero agradecer cada um pelo empenho, pela dedicação foi jogada na lama, foi levado à brincadeira, eu passei quase 15 dias sem dormir é, deixei de viver com as minhas filhas, com a minha esposa, os momentos inesquecíveis para estar cuidando do carnaval para vir um jurado mal intencionado e mal treinado e prejudicar um sonho não só meu, mas da minha comunidade inteira. Esse é um dos motivos que eu perdi um pouco de credibilidade no carnaval. E outro. É, eu estou ficando velho, cara. Estou ficando velho, preciso cuidar. Eu estou com duas meninas maravilhosas, minhas filhas são lindas, eu preciso. Dá mais atenção para elas e o carnaval é pesado. Muita gente vai lá e se diverte em uma hora. Uma hora né? Só que eu trabalho um ano todo para essa pessoa se divertir sim, sim, uma hora. Tá e quando dá certo, que nem deu esse ano, nós caímos. Mas o carnaval foi excelente. Quem, quem tiver a oportunidade, vai lá e assiste, está no YouTube. Fizemos um belo desfile. Mas quando dá errado, um, ninguém lembra que a gente trabalhou um ano todo. A pessoa vai lá em uma hora e ainda tem pessoa que vai lá em uma hora e ainda estraga tudo que a gente fez mas esse ano graças a Deus todo mundo fez o que tinha que ser feito apresentamos um belo Carnaval eu nem vou dizer que o jurado fez mal intencionado sim. me desculpa por essa palavra sim. eu vou dizer e afirmo que ele foi mal treinado existe, sim, sim, existe é um treinamento para a galera o que esse júri é isso porque tipo assim né, como você falou a justiça foi feita tipo entre aspas que mandaram todo mundo embora mas não foi realmente a justiça porque prejudicou um trabalho de um ano e aí a galera a, a escola foi rebaixada então eu, eu não caí. vejo isso como um, né? eu caiu eu não tenho não tinha não de guardar meus carros alegóricos porque a gente perde a cidade do samba que a gente tinha um espaço na FUP, cidade do samba dois eu tenho que sair de lá pegar dois carros alegóricos gigantesco e rodar a cidade toda e levar lá na São Lucas na escola de samba São da Lucas. São Lucas que graças a Deus agradeceu o presidente da São Lucas me cedeu o espaço Olha só. na amizade para me levar lá. A gente saiu meia-noite. Esse carro empacou, travou uma rua. Fui chegar lá às sete horas da manhã, cara. Nossa, é né? um sufoco. É outra... E aí você fala assim: Poxa, mas tudo isso porque um jurado. Ó, vou te dar um exemplo rápido, para o pessoal ter mais uma noção assim. O jurado me tira dois, um décimo, um do, décimo meu, né? do meu casal de mensal e porta-bandeira, porque ele fala que a roupa da minha porta-bandeira está com furo. Se você assistir a filmagem inteira da Liga. Não tem furo. Caraca, ele tava de binóculo, hein? Ele me tira dois décimos na questão de enredo, porque ele fala que eu mando na pasta um destaque de chão, que é a Vivi Polar. E essa destaque de chão não se encontra no desfile. Só a transmissão oficial da Liga filmou ela mais de dez vezes. Nossa. São erros gravíssimos. Ele me dá uma nota nunca reconhecida no carnaval de 8.7 em harmonia. Porque a minha o meu samba fala. É, o menino, veste logo essa coroa Que aqui, aqui o tempo voa Não se pode esperar Um jurado a metros de distância lá em cima Ele falava que a ala número 3 Não cantava o menino Poxa, mas o samba ele tem cinco minutos E o jurado viu que a ala não cantava o menino E que o outro não cantava Veste essa coroa Então são, são coisas que a gente começa Opa, mas calma aí Caraca Você cara. <laughs> que Isso é, é técnico tá de... é Você entende e... Técnico e tá é. bem de visão, tá. Meu Deus assim, do céu, aí, é louco, cara. De novo, voltando, a Liga vai lá, se posiciona: o presidente Sidney, vice-presidente Tomate, a galera faz o que tem que ser feito, manda todo mundo embora. Parabéns pela decisão. Mas. Mas e nós que caímos? Não tô falando aqui Nossa. só de mim, tô falando da Independente, que foi prejudicada. Tiraram o ponto da Independente, falando que a Independente não tinha um elefante em cima do carro. O elefante da Independente, eu não vou. Mas era mais de 4 metros de altura. Dois de largura, um elefante estava lá. Não, pô. Tem um cara até, tem um cara cego também. <laughs> Cê, é. Você entende? Tinha um que chegava demais, mas é cego. Agora também não posso dizer que não, não posso dizer de... que eu fiz um carnaval para ser campeão. Sim. Não. Mais a não... discussão não era essa, mas não. Mas um aí, bom carnaval. Cara, eu tinha. Me desculpa assim, não tô querendo ser soberbo, mas eu saí da Avenida e, e fiquei ali a, acompanhando. Porque teve muitas co-irmãs nossas que acabou errando. Teve carro que quebrou braço, Sim. teve escola que precisou correr. Infelizmente, a gente não torce para que ninguém erre, Sim. mas errou. E aí eu falei: Poxa, primeiro ano, abrimos o carnaval, vamos ficar em quinto, sexto, tá ótimo. Poxa, ficamos em décimo primeiro. Décimo primeiro, uma sacanagem, uma sacanagem. Mas, assim, a sua revolta é você ver que teve outras coisas né, nas co-irmãs e você sim. não teve não teve na sua e você teve, acabou sendo penalizado não teve, não, né sendo... não está tendo clubismo estou falando para você sim, que não falo, teve que você viu várias coisas nas outras e na sua não teve porém você perdeu para elas né? e, e aí você perguntou também Xuxa eu estou num, num novo projeto que também é novidade para muita gente eu estou me aproximando mais de Deus estou indo à igreja estou querendo viver uma vida mais tranquila estou indo com a minha família então isso também está me, me tirando um pouco Tá limpando um pouco o meu coração sabe assim então hoje eu vejo que tem coisas mais importantes mas a Unido de São Miguel é uma paixão cara que eu sim. nunca vou nunca é vou abandonar do... eu posso estar na igreja posso estar onde for no dia que eu quiser ir lá no ensaio eu vou lá vou eu ver meus é amigos isso, vou participar é isso, porque o que importa não é o que vem de fora para dentro para mim é o que sai de dentro para fora então a minha vida eu não vou deixar de viver mas também não quero perpetuar, como várias agremiações, um presidente por resto da vida. Não. Creio que dentro da de São Miguel tem muitas pessoas com a mente boa, com a cabeça boa e que merece oportunidade também para colocar o projeto deles para fora. Legal. É, é, é uma coisa é a identidade, né? Todo mundo Sim. vai te reconhecer, continuar te achando presidente por, trabalho que você fez, por toda a dedicação que você tem à escola. Só que nem nós falamos na outra vez, o rei jamais perde a majestade. Nunca, não é? ele só não, vai não, passando o casadinho. Não, não, estou falando que você mas eu tô falando falando é só uma frase que ah, é para a pessoa entender. Sim, e... Se viu uma pessoa para fazer o melhor para ir em pró da escola, parabéns. Deixando pode. claro que hoje, essa decisão, é, tá, eu tô, já comuniquei a diretoria e alguns componentes, mas possa ser que no meio do caminho, Sim. mas hoje, hoje hoje no momento hoje né? e eu não saí ainda porque também eu não acho justo eu peguei a escola num Isso. grupo e hoje eu saí da escola num grupo abaixo mesmo entendendo que o trabalho Sério. foi feito então eu acho que não seja justo vamos continuar Sim. mas assim quero deixar bem claro que vou até olhar para a câmera a comunidade está de parabéns todos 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 fizeram o que tinha que ser feito cara ele está até aqui eu vou até falar dele agora já o, o nosso carnavalesco, Alexandre Calegari, esse cara é fera. Eu tenho certeza absoluta que esse cara ele tem espaço garantido no hall do Carnaval de São Paulo. Ele vai ser um grande carnavalesco, ele tem uma grande história. Fizemos ótimas contratações agora: Robson Oliveira, o Ney, o Zé, o Jorge Soares continuou. A escola caiu de grupo, só que ela aumentou a qualidade vez da gente perder qualidade, a gente fez foi aumentar. Contratamos muito bem, fizemos ótimas contratações e tenho certeza e deixo a comunidade também ciente que nós vamos sim brigar pelo título. Vamos investir o máximo que puder, vai ter seriedade. A escola continua na mesma pegada. Caímos, mas o trabalho vai ser de escola de especial e vamos continuar, não vamos Nunca esfriar. Top. Aproveitar essa sua deixa aqui que você falou do, do Alexandre, que está no chat aqui. Vamos dar uma moralzinha para a galera que está no chat aqui. Tem bastante gente acompanhando, então vamos lá. Kawane Cavalcante voltou, também era CLT. Fazia tempo que você não aparecia, em Kawane? Obrigado por estar acompanhando a gente. Mala Onze está aqui. Everton Barros também. Conhece o Everton Barros? Deve ser. O Ever... Gente, às vezes o nome a gente fala, a gente sempre costuma dizer isso toda semana. Mas aparece o nome da sua conta. Então, às vezes, a gente não, não vai não identificar, sabe, né? Porque a gente o conhece acontece. por apelido aí, tá Acontece. Itaim tá tá, Acontece. Itaim é, tá tá é. Acontece tá aqui também? Gente é boa Herb... demais esse cara. Soma Correia Marcos Herb... também está Herb... aqui. Webitor Herb... é do Itaim Acontece. Webitor do Acontece? Traz esse cara aqui para bater um papo. Eu, Eu c... quero. Desde a outra vez que você veio aqui, a gente quer trazer eles aqui para a gente contar como começou esse projeto que cada vez cresce mais. Conheci pela internet. Gente boa. Vamos conversar, Everton. Vem até aqui para a gente... Contar um pouco da história do Itanha Acontece, que é um, um canal sensacional. É, a Soma Correia Marques, né? Que é boa noite, começou. Ângelo Ambrosio. Nossa coordenadora de casais da Unido celui ah, é? a Soma. Oh, então, aí você vai falando então, o Renato. As pessoas. Juvenil Gabriel tá aqui. Conhece? Juvenil do Jardim das Oliveiras, meu vizinho. Né? É Justiça. Sobre fazer ao vivo. <laughs> ele Com falou. CDT também é, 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 vou falar, calma, calma. Ele tá ansioso, ele tá ansioso, <laughs> mas eu vou chegar lá. Sadam Alves, boa noite, pessoal. O bruxo. Não, o bruxo, ver o que vai falar. Aí, maluco. Ah, o bruxo, ver o que vai falar aí, maluco, tá? Saiu sem pontuação aqui, aí ficou meio difícil de entender. O Sadam Alves. Tá Sim, te dando. É, uma, é, tá, não, não sabe quem que é, tô né? Tô vendo. Cristiano da Silva Santos, tá lá em cima, eu tô lá em cima ainda. Luciano Soares, tá Meu aqui. Primo. O Alexandre. Caligari, que Luciano você falou. É, primo. é seu primo? Um abraço pro Luciano. O ah, que mais? Va Vandão Souza tá aqui também. Fala, meu presidente, estamos junto. Canadá diretor aí. de Harmonia é? e, dire e diretor da Ala das Baianas da Dragões. Legal. Ó, um cara bacana pra gente vir aqui também pra conversar, hein? É, nice Uchoa, boa noite. Justiça de novo, minha comadre. A, a Nice minha comadre. Essa comadre, <laughs> ó. Família em peso aqui. Rodrigo Sakamoto, né? Meu sobrinho. É, meu Não, tá aqui também. É, quem mais que a gente falou aqui? Vou falar dele aqui também, que tá... Impérios Estofados é louco. Impérios, vamos fazer uma parceria aqui com nós, aqui com o podcast aqui, né? Ó, oh. oh, já pensou? Impérios são meus primos, eles são do Itaim. São do Itaim. Foram pra Valentim Gentil montar essa empresa de, de sofá, hoje fornece sofá pro Brasil inteiro. Que legal. E eu acho nada mais justo que saíram daqui... E vim consagrar o Itaim, sim. Tem o que ajudar, xa, sim. Opa, olha é. a fala do nosso convidado. Saiu daqui, tem que consagrar o Itaim. Vamos lá. E, ó, e a gente tem alcance nacional também. Já, até internacional. Já tem comer... muito jogador que fora do país acompanha a gente. Aí. Já para começar, já mando umas potronas da Império Estofado para meus amigos aqui. Você é louco, hein? Eu, eu gosto disso. Então, Império, vamos conversar. Vamos conversar. O Papo da Leste, meu, você vai adorar tanto o ambiente como as pessoas também. A gente consegue chegar no... no Comum, uma cor, não é isso, Renatão? Exatamente. O Rodrigo, que você acabou de dizer e seu primo? Meu sobrinho. Seu sobrinho tá xingando. Tá xingando? Eu vou chegar nele já já. Estamos <laughs> roubados. É, ah, tá, do carnaval, né? A galera, mas a pessoa fica mesmo. A assim. última... <laughs> Sandra Aparecida Lima Amorim, presidente, parabéns, tá te presente A Caio Oliveira também, parabéns, presidente. Ângela Teles, festa vai ser ah. top, 100 anos do jardim, já vamos falar sobre aí. isso. É a esposa, Ângela? chefe. Ah. É, é. é. Quem mais aqui? O Sa Sadam Alves aí é o Marcão. É o Marcão? Ô, o Marcão ah, Mar oh, hum, meu amigão. Quem mais? Marli Mapoa também está aqui. <laughs> Jardim Milionas, é? grande Ó. liderança de lá. É o Wellington Leme, um abraço meu amigo Buxudo. Fininho, é o Fininho. Fininho, gente boa. Sim, mais Andrade, bora, presidente. Isabela Vitorato. Minha sobrinha. Não é porque não é meu irmão, não. Mas pense em um cara de um coração incrível. Oh, você é louco, hein? Isabela Vitorato como o nosso querido falou. O Sakamoto também já falamos aqui. E agora vamos falar dele. André Nascimento também está aqui. Fala, meu esposo. É, também. Fala, do meu esposo. Também o Ademir. É, também André a Nascimento. É, você? é doido, é, é. Ademir. <laughs> Ademir é um grande parceiro. É, infelizmente, agora nesse momento, ele está passando por um momento difícil, mas tenho certeza que Deus vai dar a vitória para ele. Ele era o presidente da escola. Ele era, não. Ele só não está sendo porque ele está passando por um momento difícil, mas é o que você falou. Ele está dentro da história da escola. Ele é um grande amigo, um grande parceiro. E... Tomara a Deus que ele chegue logo, já para ele já assumir essa bucha aí que eu tô saindo fora. <laughs> é o nosso presidente careca. Show de bola. Gente, continue acompanhando o chat, participando aí, que daqui a pouco a gente vai fazer um sorteio, uns brindes aí, então vai estar tá bem bacana show, aqui, tá? Show. Oi. É, a imprensa do carnaval também tá assistindo a aqui. A imprensa ó. do carnaval? Pessoal da Gilfolia. Oh, que a legal, gente. Do olha que bacana. Meu, top mesmo. O é... que, que eu ia falar também? Ah, você precisa você... dizer. TV -mão, o canal da remoção. Tá chegando? Não tá indo no TV -mão. Aí você fica cobrando a gente. E fala aí, fala Calma, TV -mão. Faz o Pix, garotinho. Faz o Pix. E ele tava lá ontem na final do... do... E o da fix, Copa... Nada. Da segunda faz Copa INN. ele fala, faz o Pix, é... garotinho. Você é louco, TV Mão? Claro. Tamo junto, meu Abra querido. Brasil. Mais uma vez prestigiando a gente aqui. Quem mais aqui? A Kawane a te pediu pra é falar. Calma. Não esquece de falar o nome em toquinho, carretilhas... Ah, tá. É, é verdade. O, esse aqui, o Tocquinho em é que faz aquelas carretiras novas da galera do Pipa. pipa. É, tem até Pipeiro. um negócio de catraca, sei é coisa Pipeiro. moderna. Vale a pena, viu, gente? Pode ir lá, seguir lá nas redes sociais lá e comprar o negócio. Vale quem a pena. gosta de Pipa... Eu oh, falei pra minha esposa esses dias, desculpa. Uhum. A gente passa na rua e a gente não vê mais um moleque empinando pipa, né? É, tá só... pouco. Pô... Não, agora é equipes, né? Agora tem equipes. A gente de não pipa vê mais um moleque. É só só homens. Só os coroas. É, Porra, Mas é pra aguentar aquilo ali, né, nada. Poxa, Porque não tem mais aquela esqueminha da latinha de leite. De ah, mas senhora. tá voltando, tá voltando a diversão, né? No final de semana a pessoa sair pra sim, se divertir, sim, sim, bacana é. pra caramba. E aí a gente vai falar assim, o, Entrou mais um aqui, ó. Tony Mitras. Mitras. Toninho Mitras. É? Tony Mitras é meu grande amigo. Um cara que me ajuda muito. É o responsável da campanha do Milton Leite na Zona Leste. Esse cara aí é fera também. para você ver como que é, cara, a nossa vida. Eu sou de um grupo político. Ele é de outro. Mas é um cara que toda vez que eu preciso que me ajuda. Vamos se dizer assim? O grupo dele é de direita, eu o sou de esquerda. Lá dos opostos, ajudar. mas que... Mas se eu ligar para ele agora e falar... Toninho, o cara tá sempre à disposição, sempre nos coisa. ajudando. Porque o costume... Trabalhar na política que eu trabalho, cara, eu, eu não vejo o partido, eu vejo a minha comunidade. Hoje eu estava falando com o Agnaldo, chefe de gabinete. Agnaldo, vamos levar o, o cinema, que ele tem um cinema itinerante. Vamos levar o cinema lá para dentro da favela do Milionas, cara? É, falou, vamos tal. Mas e, e aí você tá... falei, cara, esquece política. Vamos fazer a criança feliz. Ah, tá. O voto é secreto, o pessoal vota em quem quiser, cara. Vamos. Ele falou, vamos, vamos. Eu queria também agradecer ao Aguinaldo, o Toninho Mitras, um abraço pra você eu e pra família. também agradece a É. Dalva. É. Eita. <laughs> da... grona, o grona. que você falou isso? <laughs> Ela colocou aqui, meu Gê é muito gente boa, não é isso? É. Poxa, é. eu sou mais ou menos igual o Bezerra da Silva Zeca Pagodinho, cara. Sogrinha boa é, é igual cerveja, gelada <laughs> em cima da minha. Brincadeira. É louca minha sogra é demais. Vai demorar agora. Minha boa. sogra é demais, me ajudou bastante. Tem me ajudado e eu só tenho que agradecer. Que Deus abençoe. Tá, tá com dengue, ela, tá com dengue. Poxa, melhoras aí vai ser melhor, tá tudo bem. Ah, o último aqui do chat, depois a gente volta novamente, aqui é o Ricardo. Falou, buçudo fala do nosso time aí, senão é banco sábado, tá? Ricardo, Direct Bar, Quarentão. Nós tem um quarentão ali, fera, só cara bom de bola. O nome do time é Direct Bar? Direct Bar. Acabou, nós é direto pro bar. Direto pro bar. O nome, <laughs> já, o nome já disse. Cara, direct Bar. Vou falar pra você, nós não tem muita vitória, não. Mas as nossas contas nos bairros é é. E ó, o Ricardo também é um grande parceiro. Você tem que trazer esse cara aqui para bater uma resenha também. Ricardo é conselheiro tutelado em Thaís. Esse cara tem um trabalho oh, legal, fantástico. Legal, cara. legal. Tem que trazer ele aqui para falar da, da, oh, da isso criança. é uma coisa importante. Esse tem, cara, é o Ricardo aqui. Francisco, lá do Jardim das Oliveiras. Rica ah, o Ricardo, já faz um favor. Os meninos aqui querem se alimentar. Já manda o baião de dois aí do, certo, do presidente. É, é, é do presidente, não é isso? Do presidente. Ah, presidente. Você falou que ia fechar com nós há tanto tempo ah. aí e até hoje estão esperando você aqui. Já manda o baião Eu de dois para meninos. Caicão, você não sabe, mas é top, hein? Uma vez ele mandou aqui, acho que foi você mesmo, né? Foi. Foi. Que a mesa ficou forrada aqui. Ele mandou lanche, mandou um baião. Mas você é louco. E que baião, hein? Falar para você, top. <laughs> Eu até comprei em casa para comer porque, meu, é muito, muito bom, bom mesmo, muito bom mesmo. Você é louco. Vai top. lá, vai lá, qualquer dia é a família. Vem com nós aqui, ó, fazer parte aqui do Papo da Leste aqui, encosta com nós aqui. Não é isso, cara Bora. É, aí agora vamos voltar pro chat, porque agora a gente. Depois a gente fala de novo da galera que tá aqui. André Nascimento entrou também, a Angela Teres, a gente já falou. É isso aí. Então, gente, continue acompanhando aí que vai ter uns brindes para você daqui a pouco. Você tava falando do, do, da parte que você vai sair do carnaval e tal. E aí você falou que, tipo, é, Eu quero saber como que faz para tipo, o outro assumir. Como que é? Tem uma eleição? Ou já tem alguém que já tá, tipo, engatilhado? Assim. Ah, não, fulano já tá num. Como que é esse processo? Muito, depende um o momento. O meu, o meu processo, né? Eu estou na escola desde pequeno, ali eu passei. A juntei... Vamos fazer o cronograma então, para me facilitar. É, como foi para você chegar até ser presidente? Eita! Eu já empurrei carro, já fui da bateria, já fui da harmonia, eu já fui da diretoria, eu já fui da ala. Eu saí, a minha primeira, o meu primeiro desfile foi em 1988, 98, com a ala. Na época tinha Gincana, e a nossa equipe era, chamava Sujo Geral, do Jardim das Oliveiras era a Gincana de rua. E na época a Celina e o Pet Se juntaram junto com a ala aqui da Tijuco Preto Que na época era o Bob o Inspetor Creio que vocês conhecem Sim. Fizeram a ala, foram para o Nido de São Miguel E ali eu me apaixonei pela escola Me apaixonei pelo carnaval Moleque, barriga verde de rua, não saía da rua Batucada <laughs> Mulher bonita coitado <laughs> é eu falei, ah é aqui que eu vou ficar eu encostei lá a bagunça. E eu chegava lá, cara, 11 horas da noite Do ensaio, antigamente era das 11 às 4 e Eu ficava esperando um nego velho cansar para mim tocar uma caixa. E tinha vez que o nego velho não cansava, ele não queria dar caixa para nós que era molecada hoje, você vai no ensaio aí, às vezes fica instrumento até no chão, ninguém quer nem saber. E ali eu fui evoluindo, gostando, ficando, ganhando oportunidade, graças a Deus eu nasci com espírito de liderança, todo lugar que eu chego, eu quero ajudar, eu quero participar, eu não quero ficar sentado, eu quero participar. Fui ganhando, fui ganhando em 2015, cara nós chegamos na antiga diretoria que também era muito importante para a escola mas eles já estavam há 17 anos falamos, vamos fazer uma parceria hoje vocês são a diretoria no papel foi eu, o Ademir o Rafael, o Garrincha a, a dona Edna, Marcelo que hoje se encontra na igreja, que é o mestre também ficou 20 anos na frente da bateria vocês se encontram no papel como diretores e nós fora, mas vamos decidir junto eles decidiram que não que não dava e entregou a escola para nós eu tive a oportunidade de ser presidente antes, mas eu não achava que eu estava preparado, tanto financeiramente quanto com tempo. Porque é difícil o carnaval, cara. Sim. Acham que a gente ganha dinheiro? Não, a gente coloca dinheiro no é, bolso. Sim. É, é difícil. E aí, quando chegou agora em 2023, aconteceu esse problema com a Demi. O Rafael Sacana me chamou para uma reunião. Eu tinha acabado de voltar, não estava com mente para o carnaval, queria saber da minha família, queria cuidar da minha família. Rafael me chamou para uma reunião, cheguei lá, estava o Rafael, o Garrincha, o Zé e alguns diretores da escola. E aí os caras, pô, o Ademir não vai poder mais ser o presidente, alguém precisa ser o presidente, não sei o quê, e eu já vi ali que já tinha alguma sacanagem, porque quando o Ademir e o Careca é era o presidente, ele era o presidente no papel, mas eu era o braço direito Sim. dele. O Ademir ficava dentro de casa e eu fazia correria. Fazia a assinava e você executava. É, porque eu já sabia que Sim. ele tinha os trabalhos dele, que ele não conseguia. Eu falei, careca, só assina, porque devido ao seu trabalho, devido Sim. ao seu conhecimento. E parceria é isso, né? Você vai trazer mais pessoas para ajudar a escola e eu vou trabalhar para você. Fique em paz. E devido a isso, eu abrir muito espaço para a escola. Também fechei, também, que a gente não é perfeito. Sim. E aí os caras me chamaram e falaram assim: ó, oh, não, não, não. O Rafael. Falou, cara, ó, vamos fazer o seguinte. Hoje não vejo ninguém mais preparado para ser o presidente da escola do que o buchudo. Tomei aquele Nossa. choque, cara. Foi caramba, tal. Mas aí a paixão falou mais forte. Eu falei, ó, eu vou ser o presidente, mas já deixo claro, hein? Eu não sou manipulado. Não acha que vai me colocar aqui eu Não, eu conheço do carnaval, sei que, como que funciona e eu vou fazer o que eu acho que está certo. Mas também aceito a opinião de todos. Eu vou assinar. Mas, Garrincha, você é presidente também, Zé, você é presidente, Rafael, você é presidente. Não vou decidir nada sem ninguém. Mas se me deixar falando aqui, sabe que tá todo mundo no B.O., nós todos somos é. presidentes. Não, beleza, vamos embora. E a gente fez esse carnaval. No meio do carnaval, discutimos, brigamos, carnaval. saímos na porrada, quase saímos com outros, mas tudo em pró da escola de samba. A entidade, né? Esse ano. Você só acha que é tudo maravilhoso mas não, é, tenso, não é Os bastidores são esse, esse ano, na arquibancada e na avenida, tinha gente a favor, contra, quem odiava a escola, quem já tinha mais de 20 anos sem ir na escola. Todo mundo foi prestigiar o Nido de São Miguel. Caraca. Todo mundo gostou da evolução que a escola está tendo, todo mundo gostou do caminho que a gente está seguindo. Vem uma Adriana, filha do fundador da escola de samba, do primeiro presidente, ela mora na praia. Ela subiu com a mãe dela, uma senhora de idade, subiu com a família para assistir. Então, é assim, poderoso, né? conseguimos ajuntar todo mundo. Do começo, do fim da escola até o começo, eu vi gente que falava que nunca mais ia voltar a escola e estava lá. Mas ajudando, legal. empurrando o um carro, desfilando. Isso é louco. Criticando. Depois que saiu da avenida, parabenizando. Então a gente fez um bom trabalho. E aí foi isso. Me chamaram na reunião, no meu caso, fizeram uma reunião lá e falaram que. Mas é, a maioria das escolas não tem votação, não. É, é questão de merecimento mesmo. Questão Entendi. de merecimento. E aí foi para você entrar, certo? Sim. Agora, para você sair, vai ter toda essa Ixi, burocracia. tá mal também. briga. Vai ter tá mal essa briga. reunião. Está <laughs> mal briga. Já... Mas não, não, nunca. Eles não chegaram a falar para você uma indicação que você acha que, na sua visão. Hoje, na minha visão, hoje um eles... grande um grande nome que vem evoluindo, vem crescendo é o Rafael. Hoje para mim seria ele, mas ele também é falho como eu sou. Tem algumas coisas que a gente, que ele precisa é se acertar. Mas com o tempo, é, o importante para você ser um presidente de uma escola de samba, além de você conhecer, você tem que amar a escola, Sim. cara. Você Perfeito. tem que amar a escola. Hum. E O conhecimento vem com o tempo, porque você também você anda muito, você conhece muita gente, tem muita gente do seu lado também que sabe um pouquinho. Também então... passando, né? Um tem... E outra mais importante é ouvir. Dois ouvir e uma boa. Ouvir. Ouvir mais. Ouvir que dá tudo certo. Isso Perfeito, show de balanço. E aí agora vamos começar já a entrar. Como que vê essa sua tipo participação agora para tipo, fazer event Fazer eventos assim, né? Tipo, agora é um evento totalmente diferente que você está criando, né? Esse, é. Essa festa que você está participando que vai haver aí do, do aniversário dos aniversários, não tem nada a ver praticamente com o carnaval. Assim, é muito diferente. Como que foi essa chegada até aí, um cara tipo fazer um evento cara... desse, criar um evento desse? Olha ah, que loucura. Eu tenho um tio chamado Alfredo Andrade, ele é professor da rede estadual e municipal. E ele se candidatou a vereador. Isso é muito tempo, devia ter uns 14, 15 anos, a musiquinha dele. Alfredo Andrade, ele é do PSTU... 16,699. E a gente ficava cantando. Só que eles candidatou e não queria levar a campanha para frente. Aí nós sentado no sofá, lá da, da Isabel, que ela está até assistindo, fizemos uma brincadeira. Oh, cada um vai dar um real. Naquela época, um real era dinheiro. Sim. Cada um vai dar um real a gente vai tirar cheques do Alfredo. Vamos desenhar. Desenhamos uma folha de sulfite. Vamos desenhar. Tipo, cada um deu um real, desenhamos, cortamos, escrevemos, Alfredo Andrade... E eu fui para a porta do Antônio de Padua Vieira. Entregar o panfleto. Comecei a entregar, entregar, e ele teve uma expressão de votos, Sim. 300, 400 votos, mas teve os é. votos, para quem não queria nem Sim. concorrer. E ali eu também peguei gosto, cara, porque eu, eu sempre vi que a política é você ter força para ajudar o próximo, você ter força para ajudar. Alguns levam para o lado errado, mas é. Infelizmente. E eu comecei a ajudar, e aí o irmão dele, o Adilson, meu tio também, eu falo, tio, mas são de criação, não são de sangue me convidou para mim fazer parte de um grupo político chamado PC do B passei a de maior já era uma liderança no bairro e eu fui pro PC do B e aí quando eu fui pro PC do B eu concorri à associação do bairro aí eu ganhei a associação daquela época para cá eu passei a organizar as festas eu já ajudava quando criança assim já ajudava a entregar um lanche alguma coisa eu passei a festa do Oliveira, tem há 40 anos. O bairro vai fazer anos. 100, mas a festa tem há 40 e você tá já participava dela já lá atrás? Já participava, já participava. Cara, eu sou menino de rua, Nossa, cara. Eu vivia na rua, eu participava de tudo que tinha. Que é é da melhor geração, né? Missa, Porque essa geração prociss... de hoje em dia não, Aham. Tem, Aham. Nem, essa não tem essa vivência. Eu participava de, de terreiro, missa, procissão, S igreja, do samba, é, forró, é, reggae. É. Tudo que estava, eu estava envolvido lá. A geração nossa é... Olha o concurso. Agora, é. eu eu mesmo, eu na frente, organizando, eu acho que essa é a quinta, quinta. A quinta. Teve uma que eu levei a Transconexão lá, teve a Transcontinental lá. Pô, que legal. Ficou sete anos sem ter? Ficou sete anos. Sete eu, anos. eu estou... Há sete anos fora da associação. Hoje é outro Sim, presidente. Mas você morando lá, normal? Morando lá. Só que eu tive um problema, como vocês sabem, certo. fiquei quatro anos fora. Correto. E por opção dele, que é meu amigo também, isso é opção dele, ele decidiu a não fazer. É que nem eu falei, é, estou fazendo a festa, o presidente da associação é meu convidado, ele tem a chave do bairro, porque ele é o ele presidente, presidente da associação, ele vai fazer parte, ele vai ter não a moral não. dele, vai ir em cima do palco. Ele decidiu não fazer opção dele Tamo junto mas eu sempre fiz a festa vou fazer tem gente que não tá contente tentou atrapalhar não fez e não deixam a gente fazer sério cara e eu também faço uma festa das crianças também que tem alguns dias que sou um dos colaboradores que a gente faz uma festa gigante para as crianças que é no, no 29 na quadra da Salime a gente faz uma festa lá já Há mais de 16 anos, eu não me recordo muito bem, quem começou foi o Carioca e o Pezão. O carioca até faleceu jogando futebol, cara. Infartou dentro do campo lá no Concordia. E aí e a gente vai voltar também à festa das crianças. Enquanto Deus me dá força e me dá coragem, porque tem uma coisa que eu não tenho vergonha, é para pedir, cara. Eu não tenho nada, mas eu saio pedindo. Eu peço, nós faz festa das crianças, eu peço, a gente faz festa. Oh, não tem um real. Vai ter catinguelê, vai ter arte popular. Contato, né, irmão? <laughs> Som de primeiro mundo, palco de primeiro mundo. É, eu fiz uns vídeos no meu Instagram, tirando uma onda. A gente já passa de 100 mil visualizações, Caramba, cara. Caramba, mano. 100 é. mil. Você nem espera, né? <laughs> e quando a gente espera. E eu não vi não o confere. vídeo assim, é um vídeo comum também. Aí depois a gente conversando nos bastidores, eu falei: meu, já, esse vídeo já chegou a 100 mil visualizações. Eu falei, sério, eu falei, sério. Eu falei, caraca, eu já. Nem, nem por causa do vídeo. Mas quando, tipo. Você hum. comentou que eu vi lá o seu status lá, ah, vai ter a festa de feira. Eu falei, eu preciso levar o Renato lá pra comentar sobre isso, pra gente divulgar. Que é o nosso intuito aqui, dar da voz pra galera pra divulgar as coisas na, na quebrada. É. Ei, Aí eu, quando ele me contou, eu falei, caraca, meu. Como você pode? ficou sete anos assim, que nem afastado devido a outras coisas assim. E qual foi? Quando o pessoal. Sei que o pessoal te cobrava, Renato, vamos fazer e tal. Mas quando você falou, vou fazer a parada, como é que foi a reação da Cara, Da comunidade. Eu. Essas festas são muito complicadas. Você fala que vai fazer, você tem a segurança e, ao mesmo tempo, não, não tem. tem. A segurança mesmo foi hoje. Hoje o Pelé é Problema, hum. um dos maiores organizadores, empresários de artista, Pegou. hoje ele esteve lá, o Pelé Problema. Quem é hoje? Hoje quem é, atual? Um dos, do nível que era o Pelé no... no hoje Santos. é só o Pelé e o Jorge Hamilton que eu conheço, né? Pelé e Jorge Hamilton. Pelé Problema teve era. lá hoje, é. Lembra? Eu, pele é Problema. Hoje cansei de falsificar, pô. É. É, <laughs> é isso. Pelé Problema que vinha todo cheio de furinho. É. Os ingressos que estavam tá na DPM eram é todos cheios de furinho. Aí, quando, logo quando lançaram a, a cópia colorida. Hum. Um amigo meu, co copiadora, fazia. Aí não saiu os furinhos. Esse é, é cagulha, isso, cara. antigo é, também. É, esse cara aí. Hoje, é. hoje foi a certeza. Hoje teve a fiscalização e o pele é problema teve lá, junto com o vereador Adriano Santos e com o pessoal da subprefeitura. Mas até hoje era aquela especulação, porque a qualquer momento alguém pode vir tu. Brecar, né? Mas agora é agora certeza. É oficial. Oficial. Quando você viu ele chegando, você viu ele lá fazendo Não, a parada? Eu tô em casa, tô Aí eu e é. minha filha em casa, tô ajudando minha filha na lição. O vereador me ligou e falou, Renato, tá na onde? Eu falei, eu tô em casa. Ele falou, desce aqui, é na mesma rua de casa. Ele falou, desce aqui que a gente está fazendo a fiscalização aqui. Eu já desci correndo. Então, graças a Deus, agora é certeza. Falei, tá ser a festa vai. ter aprovação, quais são os requisitos que os caras pedem? O que que. é assim, o mais difícil, assim, que se Mais difícil é. Eu acho que é a questão da ambulância, cara. Porque a ambulância tem que ter um médico, né? Tem que ter um médico de plantão. Certo. Aí tem ambulância, GCM, Polícia Militar, CT, fechamento de rua, é, mudança dos ônibus. Olha só a logística, gente. Mudança. Tem quem acha dos que ônibus? é só assim, pôr o palco lá? <laughs> tá feito o evento. Tem que mudar a rota, rota dos, dos ônibus, ônibus, porque lá é, é a principal. Sim. Então ah, só é. lá passa, se eu não me engano, são sete linhas, sete de, linhas. de transporte. Caraca. Então tem que mudar a rota do ônibus, Aí já fechamento mais. das ruas. Aí também tem é, tem que conversar bem com, a, com as igrejas que nem lá tem a universal e a é dia de culto da universal às vezes dá um um pouco um um, des, pouco, uma, um, desgaste, um né? desgaste, cara é, é trabalhoso. Caraca. Aí tem que pintar a rua, tem que preparar as árvores, limpar a via pública. Você mandou uma fotinha lá do do do, do mapinha lá da como vai ser lá? Tá? Não, não, foi outra coisa que mas é, como que vai tipo fazer para fechar tudo ali e a galera tipo ter tranquilidade para chegar, o encostar. Acesso vai ser... O acesso vai ser como? Bom, é, o pessoal A Doutora Almirulial da Costa, certo? Hum. Que vem do Costa Norte. Certo. Ela vai até, poxa, eu esqueci o nome, mas até a Rua do Zezão, do Zezão do Mocotó ali. Ali o, o ônibus vai entrar, vai até a Sargaço e vai descer Vai voltar para a linha itineral, itinerante, que vai para o Parque Dom Pedro. E aí é... É difícil. Vai passar pela Sarapós. Mas deixando claro, pessoal, é um dia só, começou é algumas horas, para alegria do povo, é. do bairro. É, é domingo também, não é um, Bom, um fluxo tão grande de, de condução. O horário Sim. começa? Às 14 horas. Esse ano nós mudamos, tá? A festa tradicional, ela sempre começou às 8 horas da manhã. Ela começava com a missa. Depois da missa tinha um desfile do canil e do bombeiro e da GCM. Olha que legal. Depois tinha fanfarras. Era tipo bandas de e Setembro, fanfarras, né? Isso. Depois tinha o um show. O que que acontece? Pouco tempo para organizar e hoje a gente não encontra mais facilidade em encontrar fanfarras. É difícil. Bandas isso, isso marciais mais, nas escolas. Então eu tive com dificuldade. Aí eu falei, então vamos fazer o seguinte, esse ano vamos fazer só o show. Vamos começar às 14 e vamos terminar às 22. Mas a missa vai continuar tendo. Ontem eu tive, quarta-feira, ontem eu tive uma reunião com o padre. Padre Gente Boa, um padre novo que está no Jardim das Oliveiras. A missa vai ser lá no, na igreja mesmo. Vamos manter a missa lá. Inclusive, vai ser às 8 horas da manhã a missa. Às 14 horas começa com a Igreja Cristã da Luz. A gente vai começar também com a Palavra de Deus para dar aquela acalmada. Apesar que o evento lá sempre foi tranquilo. tranquilo sim. E era tradicional também, a igreja faz parte eu do evento. só respeitar eventos. também, né? Não, graças a Deus sempre foi tranquilo. Aí a gente vem, depois vem Júlia Vick, vem o Endros, vem Alfa Roots, vem DJ Will, vem MC Coyote, vem Arte Popular, Catinguelê, vem uma moça também, cara, que é até daqui da produtora de vocês. Tátila Oi? Tátila Almeida. Tátila Almeida. Tátila Almeida. É, porque ela entrou no, na. No, Artista no, Routier. Não é isso ou cara. Isso. Tátila Almeida. Cara, vai ser um, vai ser um grande show. E já, já vai estar tá fechado desde as oito? Já vai estar tá fechado? já? Se eu não me engano eles vão fechar às 7 horas da manhã quando começa a montar o palco. O palco a montagem vai ser às 7. O palco vai ficar 11 mesmo? ali no, no. O palco fica na esquina da doutora Almiro Leal da Costa com a Manuel Lemes da Silva. Tá. Aí vai fechar tudo ali. Espaço bacana, vai né? Cara, a gente. Expectativa de quantas pessoas tem? Então, o que, que no acontece? normal lá era. Sempre passou de 10 mil. Teve um ano que a gente conversou lá, ah, não vai ter, vai ter, não vai ter, vai ter. Conversei com, com, os, com os comerciantes. Conseguimos um, uma verbinha lá. Aí eu trouxe é, Royce do Cavaco, Márcio Arte, Sandrinho do Ed Mais, é, o, o que era do Sueto, esqueci o nome dele, do Sueto. Oliveira. Claudinho Oliveira. Claudinho de Oliveira, Quiquinha de Paula, irmão do Netinho, e Nego Branco, que era do, do Reunião de Amigos, né? É reunião de amigos, né? O verão na favela parece um Sim. desfile de moda. Trouxemos esses caras. Poxa, festa. Cara, bum, aquela pancada. Eu acredito que, que essa festa agora vai ser grandiosa, cara. Mesmo, o retorno, né, também, mesmo é. sete anos sem ter, é aniversário de 100 anos. E ano que vem o Magaia tem que estar tá lá com nós, o ajudando nós. Se chamar, se chamar a Rotier e o Papo da Leste. Não, uma, não nega nunca, né, Smagai? A culpa é dele, O convite é parceiro, chegou, a gente tá lá. Magaio é parceiro, ah, nós se conhecem há um monte de tempo. Entendeu? Ele tinha que ter encostado em mim e falar, pô, arruma um espaço. Ao contrário, o papo da Leste às vezes até se oferece pra participar, né, Ismagai? Não, mas aí é, pra você ver, acabou dando certo, que a moça vai estar tá lá cantando, é da produtora. Vai com Deus. Falou, presidente. Então, é, eu acredito que vai dar super certo, cara. Vai dar super certo. E, e se não for do jeito que a gente espera ano que vem tem de novo, Sim. mas mas a chance da certa é, ficamos sete anos. sete anos sem ter o pessoal tá naquela expectativa e aí esses convidados todo esse assim, é louco, top. Mas aí você manda Mando. Só vou pedir, né, para quem tá assistindo, ah. Assim, o nosso evento acaba às 10 horas, 22. Vou pedir para que a rapaziadinha que tem seu carro, com som, tal, tenta nos ajudar para que o ano que vem Ninguém peça da gente fazer de novo. Eu ia, eu ia te perguntar justamente Para que ninguém peça. E assim, tem funções que não cabem a nós. Certo. Vai estar tá as autoridades lá, vai estar tá a justiça lá. Então, tem funções que não cabem ao buchudo tem função que não cabe ao vereador sou o prefeito. Nosso evento vai até as 22 horas. Passou das 22 horas, qualquer um que fizer alguma coisa é por responsabilidade própria. Para depois eu falar, pô, mas eu fui lá, meu carro. Não, eu não tenho culpa. Até as Sim. 22 horas nós garante o um entretenimento para todos. Sim. A festa é para todos. Não é só para um que tem um carro ou outro. Pedir também para que... Vai estar tá lá, mas pedir para que dentro do espaço, ah, a né? respeite com o som. Questão de briga, esses negócios nunca teve. Cara. A nossa festa parece festa do interior. Chega dia 21 de abril, desce as famílias, desce Bacana, as crianças. A gente tinha até uma opção de uma, de uma, de uma moça que ia cantar lá e a gente teve que optar em pedir para ela que dessa vez não dava por causa do estilo de música porque a nossa festa é muito mesmo é muita criança é muita família então a gente tem que é, como... pensar nisso né? tem que pensar nisso Top. E aí pensando nisso, é, isso é um grande alerta, deixou aqui para galera. Gente, é, são eventos não que convida, quase né? não tem na, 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 na quebrada, então quer dizer, quando tem um evento como esse, ajuda aí, colabora aí. Né? Essa galerinha que hoje em dia, eu costumo dizer que essa rapaziadinha é muito acelerada, é muito assim, se acha demais, então ó, colabora aí, né? Você vai ter outros dias para fazer isso. É, é jovem, é eles estão né? pegando é, fogo, né? Estão pegando é. fogo. A gente mas... tem, também fomos jovem um dia, Sim, né? sim, mas a gente era mais né, ponderado para dizer, a galera não, hoje em dia não quer saber disso. Então, colabora aí pra ti, assim, né? É importante pra todo mundo. A gente também faz uma organização aí, é passado. E, e aí, pra contar, tipo, o Malinha já me, tipo, me contou, me evidenciou algumas coisas, mas como que é pra, tipo, ter essa consciência da galera, falar, tipo, comércio? Eu falo, galera, vocês têm que colaborar, né? Tipo, A bebida, assim, essas coisas, como que vai ser assim? É, essa era uma das perguntas que eu tinha medo de você fazer. <laughs> eu sou muito justo, cara. E, assim, o que eu tenho que falar, eu falo. Eu não... Eu não nasci grudado com ninguém, Perfeito. certo? E, e Caixão também não, não leva gêmeos, né? É. Cada um vai nenhum só. Né? <laughs> Cara, a gente tem muita dificuldade com o comércio. Tá. Hoje o comércio alguns tá vai no nosso bairro só para ganhar nosso dinheiro e ir embora. O nosso comércio, nosso comércio, eu já fui presidente da associação. Nosso comércio era para ser um dos mais top. Hoje a gente perde. É a minha opinião aqui, tá? tá. É algo que pode até dar uma polêmica. Hoje a gente perde para os comércios vizinhos, como Quêmio, Costa Norte. Porque eu, eu vejo nesses outros comércios o comerciante preocupado com o bairro. E não só com o seu comércio. Sim. Ele se preocupa em evoluir. Ele se preocupa em melhorar uma calçada, ele se preocupa em melhorar uma fachada, ele se preocupa em melhorar o preço. Ele se preocupa se o bairro está destruído, ó, oh, vamos. Ele se preocupa no Natal em ligar uma luzinha. Rodar uma, uma luz num poste, numa árvore. Então eu tenho muita dificuldade. Então, assim, eu pedi uma ajuda para uns oito comerciantes, sendo que lá tem mais de 200. Porque você começa a pedir, cara. Porque ó, a prefeitura ela vem, o, o vereador mandou uma emenda lá, o palco vai vir, o som vai vir, a iluminação vai vir. Só que a faixa. E o carro de som? E um panfleto? E uma comida pro artista? E um dinheiro que o cara vai ali, vai gastar numa gasolina, vai gastar em alguma coisa? Sim. Esses gastos não vêm, cara. Que nem ontem dois comerciantes me Tudo Isso faz e... parte da festa. Sim. E o pessoal acha que é só, né? Ontem dois comerciantes me parou e falou assim, não, mas calma aí, mas e o dinheiro que veio? Eu falei, mas que dinheiro? Não, mas não vem um dinheiro. Eu falei, vamos atrás, se vem eu vou dividir com vocês de meio a meio. <laughs> hoje mesmo, ontem eu falei para ele, hoje mesmo eu gastei 150 reais de gasolina, indo buscar faixa e indo colocar faixa. Do meu bolso. Não, mas Mas meu irmão. Tá... Eu falei, não, chama seu irmão. Aí chamou o irmão dele, o irmão dele falou, não, não. Porque é uma emenda, cara. Essa emenda vai para uma produtora. Sim. A produtora vem e organiza o show. Exato. Eu não vejo um real de nada. Então, você precisa de parceiros. Só que você não encontra, cara. Não encontra, de verdade, não encontra. E às vezes, quando um comércio ele te ajuda, ele te ajuda meio que cobrando meio que segurança. Porque, ah, você é do bairro, é conhecido com todo mundo. Aí, acontece alguma coisa, ele quer ligar para resolver problema. Eu não sou resolvidor de problema, cara. É. É, você deixou bem claro que as situações e é situações. Até esse ponto, assim, é você. Depois, só não Buchada. te cabe. Deixa eu fazer uma per... assim, Eu estou acostumado a fazer, mas não nesse nível, tá? Mais um nível iniciante. Vai ter o show, tudo. Vocês vão colocar algumas barracas lá, algum bar de vocês, ou Não. Não. A rua, o que tiver, o comércio que tiver na rua vai estar tá de livre. comércio da rua lá, que nem tem. É bem. Vamos mudar. Bem né? amplo. Né? dá crédito para quem merece crédito. Certo. O Adão, o Demar, o El, o Ricardo, o Primo, é, o, o, o Júnior. Essa rapaziadinha que tá ali perto, que vendem comida e vende bebida. Essa rapaziadinha estão ajudando. Sim. Estão ajudando. Eles estão ali perto. Barracas. É, Hoje para colocar uma barraca tem que ter autorização da prefeitura. Certo. Então estão me ligando, pedindo. Eu não vou impedir ninguém de ganhar seu dinheiro, cara. Vai lá. Só que se a prefeitura vir pegar a sua barraca, eu não ah, posso. É. Então, ah, mas lá. eu quero ajudar. Não, não, não vou pegar um centavo Entendo. seu porque se amanhã a prefeitura pegar se sua cara, barraca, você, vai, você vai me dialogar. questionar. Perfeito. E a partir do momento que eu pego o dinheiro, ela também já acha que eu sou obrigada a defender ela. Certo. não, não. Então, vamos lá. Ambiente aberto, aberto. Rua Normal, fechada, Normal. beleza. Se eu ambulante. Normal. É comigo. Boa sorte. Entendeu? É, pra pessoa já saber também, porque nessa... Solzão tá estralando. Boa Os sorte. Cara, tem cara Agora que é melhor vai... que vai vender uma água. Lógico que vai. Só vai, vai ter certo. uma regra, tá? Certo. É, barracas grandes. Barraca grande. Pastel, o que seja. Vai ser delimitado um espaço dali para trás. Porque tem uma parte da, do evento que é lotado, cara. Eu coloco Sim. uma barraca de pastel lá, um botijão tomar... de gás estoura. Cê é doido. Ele tem várias coisas. Um óleo pula. Então, ó, da esquina da Sarapós pra cima, do lado direito, vai coloca a barraca lá. Lembrando que não é... Não, não tem autorização. Se você quiser, né? Escorreu isso. É isso correu conta isso, o seu. É, tipo assim, a gente tá fazendo essas... Eu tô fazendo essas perguntas... Mas é claro você. que a gente vai ajudar, porque a pessoa vai lá para trabalhar sim, tal. Sim, se sim, Se precisar conversar, a gente vai conversar, mas sim, eu não sim. vou garantir nada. Não dá para garantir. Tô fazendo essa pergunta porque é uma coisa que a população lá, pelo menos o pessoal do de Jardim dos Oliveira, precisa saber. Pô, eu quero pôr uma barraca, porque hoje em dia, meu, tem uma parte de gente a milhão. Você é a milhão, sim. também sou eu, quero saber de de desenrolar para poder e vende ganhando. hein? Pago. e e vem e eu sei que que vende tipo assim ó, o cara vai negócio da água Pô, tá o solzão instalando ele vai, vai pegar e vai colocar lá se é, você falou do pastel aí mas tem os riscos e riscos né mano e você está deixando bem claro que galera se for fizer ok legal da hora mas não tem nada a ver quer com a, colocar o quer garantir quer ficar em paz vai na subprefeitura procura saber procura lá o Agnaldo, procura o oh, Cláudio, a Aline, boa. Fala, ó, eu quero colocar uma barraca no na, de repente, na festa do dia dia de Jardim das eles consegue uma, uma liberação para o evento? tem liberação ali? Perfeito. No dia Como fazes, geralmente, você, né? No, no dia lá também, dia. se a pessoa chegar lá e vai ter algumas pessoas para poder estar tirando essas dúvidas também ou não? Não, no dia, não, no dia a gente não, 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 não nos quer. quer. No, no dia? Não dá, né? No dia, é, sim. Até ah, antes. Posso pôr barraca? Eu não posso impedir. Certo. Eu não sou dono de nada. Pode ficar à vontade. Só faz um favor para mim, coloca naquele espaço ali para não correr o risco não, aqui, um coloca ali, mas ó, não garanto nada. Se acontecer alguma coisa, ah, É bom deixar bem claro para a pessoa já também tá, já ir é ciente da situação, né meu? Sim. Sim. Agora, o ambulante com a caixa de isopor, esses negócios, o cara tá livre pra, pra ficar onde quiser. É, né? Mas aí não gera um conflitozinho não, pra galera. Mas o cara tá chegando vendendo água, refrigerante, sendo que num, num barzinho ali também tem essa bebida. E o cara colaborou para fazer o evento. O cara não vai dar uma chiada? Poxa, mas. É? Sim, ele pode dar, mas como que eu vou controlar da pessoa não ganhar? É, e mesmo porque também tá na rua, acontece né? isso e né, assim, constante. Cara, o cara na rua tá vendendo. Na rua também, essa colaboração não é nada. Não é nada que tipo. É um ah, não, cara, nosso evento é transparente. Eu estou pegando a colaboração de 250 reais de um comerciante. Aqui é Papo Reto. É o Papo da Leste, né? É o Papo é da Leste. É 250 reais. Esportes. Vai, ser, vai fazer faixa, vai fazer fly, vai é, alimentação por artista. E você sabe que não vai dar, nem vai dar. Nem vai dar. Nós estamos falando em 5, 6, no máximo 8 ajudando. Não tem mais do que isso. Não e, dá 2 e, fal... e, e falando não disso dá. aí você só vê... o som que você tem que pagar. É, agora. Então, a gente falando só um minuto, te cortando, desculpa, é, A gente tava falando um pouco nos bastidores sobre isso, sobre ajuda e tal, né? Como que a galera às vezes não tem essa visão, né? De tipo de favorecer, engrandecer e levar, né? Opa, você é de onde? Oliveira, fiz o um evento. Pô, não. Colaborou. Que os caras ainda têm essa visão. Por quê? É, por exemplo, você falou das faixas. Você teve que arrecadar dinheiro para fazer as faixas. Caraca, a gente sabia que ali no bairro tem um cara que faz faixa. Fornece para o cara. Fornece. Faz, agora, ali, depois faz que nós, ali o evento. E nós pô. mandou fazer umas por fora e agora o vereador também deu umas. Aí, ó. É isso, Mas Aí, agora pô. nós já mandou fazer umas não, por fora. Sim, mas entendeu? Mas não é legal se o cara sim. do... A gente sofre não, muito isso. E também aí, sabe o que, que acontece também? Até peço desculpa por ficar falando toda hora. Mas aí é porque tem um vereador envolvido também, a comunidade acha que porque tem, eu o obrigado. cara tem que dar tudo. Não, mas o vereador tem que dar mais um. Cara, não é assim também, mano. Mas, não, não é desse jeito. Eu não tô para ficar sim. pendurado é, em ninguém. A gente, gente tem que a, é, a cartada certa, mano. Pessoal, não adianta. Não adianta vocês querer que o cara dá a cartada toda hora e tem que dar a cartada certa. Uma hora... É uma festa, de repente uma necessidade cara, maior, aí ele consegue. Quanto que alugar é para é alugar um, um palco, estrutura número 4, som 4, iluminação 4, um arte popular, Isso, um é catinguele? Que... Nós estamos falando aí, no mínimo, aí nos 300 mil, cara. O cara já é deu, exato. No mínimo. No palco, você, eu estou começando a fazer, eu estou montando aí, tá? Eu estou começando a fazer essa é. parte. Porque, ó, porque eu vou precisar um, tem algo que eu não sabia ter. também, envolvido na política há muito tempo, eu não sabia. Antes. Nós fomos atrás do, do Doce Encontro. Ia ser Doce Encontro. Doce Encontro, por fora, estava 50. 50. Por fora. Para a prefeitura é 120. Sim. Porque. É o contrário. Porque parava. o que, que acontece? O cara vai fazer o show agora, só que ele vai receber depois de 45 a 60 dias, cara. E ele tem que dar nota de tudo. tudo. De tudo. Então, para ele isso é muito caro. E aí a prefeitura pede toda a documentação, tem que ter documentação pra caramba. Os três últimos shows. Cara, é uma burocracia pra fazer, por isso que na prefeitura dobra. Só que aí o doce encontro não tinha agenda. Aí agora vamos pro vou pro Sereno. Ah, vou pro Sereno. Vou pro Sereno, tá certo, tá certo, tá certo. Não tem agenda. Aí o cara me ligou e falou: meu, tem Caatinguelei e Arte Popular. Falei, é eles. Vamos embora. É. Tá. Vamos embora, tá ótimo. Tá ótimo. Sim. Pô, arte. Tem um monte de música, um Essa monte moleque, de coisa. Os caras são é renomados boa, demais. Fera, Quem, fera, nunca fera, ouvi é Quem nunca ouviu o <laughs> Catingue ali? Quem nunca ouviu o Arte Popular? Produção, uma música do Arte Popular aí. Canta aí. <laughs> Quer que eu cante? <laughs> <laughs> Peguei minha produção ali. Arte Popular, arte Popular, você lembra aí? Canto é do... da Razão, Diretão. É. Oh. Aí, ó, tá vendo? Quando, Quando eles disso. começaram lá no Diretão. Mas isso é muito antigo, Centrão. Centrão, Centrão, não era Diretão, Centrão. era Centrão. No Centrão, e onde você que é agora aquela concessionária gigante Centrão ali. de... Aí você tá falando Central, do Centrão do Itaim ou de Itacoati? Do, do, do Itaim. Aqui primeiro. Itaim primeiro foi Itaim, Itacoati foi depois, E né? aí, teve uma transconexão no Diretão. Diretão. Oh, aqui é Itaim Paulista, pô. Eu não gosto de estar tá crédito assim, mas é, o Bilu começou lá no não, Diretão. Eu não. vou falar isso agora, o eu, Bilo, sou época, eu sou o da época... Oh, primeira Canto vez que razão. eu fui no cinema, foi no Shopping Diretão. diretão. Isso, Foi lá. no shopping diretão. Lá teve uma transconexão e ele tava lá, o canto da razão, os caras. Lá tinha o bar do, bar do Bilu, né? Bar do Bilu? O, era é chuperê do Superio Bilu. do Bilu. do Bilu é do lá dentro. Exatamente. O chu dos carneiro era o que, o que se tornou, né? E é, né? Da hora. Então, sério. e agora a gente vai pegar também um momento bacana, que nós pega o arte popular com o retorno do Leandro ah, Leares. Então, vai, vai pegar bacana. o licença Catinguele... confirmada dele, será? Sim. O catingueiro ele tá sem o, o salgadinho, só que tá com uma estrutura bacana, vocalista bacana. Inclusive não, é. hoje eles estão no estúdio, eles vão mandar um vídeo, amanhã a gente já joga o vídeo, eles falando. Falando do evento. Segunda-feira, segunda-feira, a gente já joga o evento na Transcontinental. Galera, não percam aí, ó, aniversário do Jardim das Oliveiras, dia 21 de abril, é. a partir das 14 horas? Das 14. 14 horas até as 22, mil grandes atrações, grandes convidados, você é louco. E, ó, Festa top, top. Não deixa, não deixa para chegar à noite. Porque eu não vou falar o nome para não estragar. Mas uma dessas surpresas, uma dessas atrações, Catinguele ou Arte Popular, vem antes, das, vem antes das 16. Eu ia te perguntar agora, já que você falou isso, então vamos soltar o cronograma mais ou menos, não, não tem? Pode. Não pode soltar o. Sabe o que acontece? A gente tem artista muito bom. Vocês já ouviram falar no os Vinícius? Já, já. Esse cara é tecladista, ele foi na Eliana, foi no Ratinho. Sim, sim, sim. Ele é muito bom esse sim. cara. Só que se eu solto A pessoa vai lá pra ver o arte popular E não tem oportunidade De ver um cara bom, de ver um cara bom tocar Que é boa, o Endros Vinicius boa, boa, Se eu solto, a pessoa deixa de ir lá ver a, a moça do samba de vocês Sim. Que eu também fiquei sendo que é muito boa A Júlia também. Qual que, tá é, nome? Qual que é o nome da convidada da roteira produção? Tati Almeida, Tati Almeida. Tati Almeida. A Júlia Vic tá preparando uma produção Do caramba A Júlia Vic Tá ensaiando, tá fazendo seus. Mas é porque ele é raiz, mano não, não eu não acho que é isso, isso que mas... ele quer a raiz, porque é o seguinte: todo mundo sabe, é o melhor vem no Não sei. Não, não vai vir. Não, então, porque por isso tem, que eu tô te Tem um, é um que é tem essa. um show em Carapicuíba às 19. Não, então, 19 entendi. ele tem que estar tá lá. Entendeu? Então ele vem antes. Vem antes. Então, por isso. 19... Os caras não vão lá no show, que eu sei que é só no final que os caras vêm. 19. É... Sem matemática. <risos> <risos> hora, pô, isso é... Surpresa, Surpresa. Né? Surpresa. hoje em dia é rapidão. É, DJ e... Will vai estar tá lá, hein? DJ Will também um, vai estar? Tá? Um dos melhores DJs, DJs da Rede Leste. Né? É, é Will, top. DJ Will. Falando, aí, é, falando ainda disso, assim, do meio que cronograma, durante todo o evento vai ter premiações? Como que vai funcionar? Poxa, ainda bem que você perguntou. É, o vereador levantou a tese. Ah, vamos fazer o seguinte: vamos jogar um link na internet. A pessoa se cadastra nesse link e a gente dá um sorteio. Eu falei, vereador. No quê? Ela falou, ah, eu arrumo duas bicicletas. Eu falei, tá bom. Dessas duas bicicletas apareceu 10 sexta básica uma habilitação. Tem uma escola que vai dar uma habilitação. Caraca. Entra no que você falou da, da parte do cara que tem um comércio e fazer Apareceu um monte de roupa. Tem um monte de gente que quer dar roupa. Apareceu uma moça falou, ó, oh, eu tenho uma adega. Eu vou dar um combo de uísque, um de vodka e um de gin. Falei, opa, tá a vendo? pessoa já vai beber já tá ali na lá. hora. É Vem pro do... um Papo é... da Leste. Vem pro Papo é... da Leste. Papo é... da Leste. É essa adega é, na, é na, na própria rua ou não? Na rua do, na rua do evento. Aí, Minha amiga... É o que eu tô te falando. Eu não tenho vergonha. Sim. Eu não tenho vergonha. Então, eu já vi ela dentro das casas Bahia. Eu chamei, ô, oh, Dani, vem aqui. Ô, oh, Dani, vou fazer um evento. Ela, ô. Oh. eu saio pedindo, Mas cara. Mas é, isso é... Isso aqui, mano. Eu não tenho é, vergonha, não. cara. Eu não tenho vergonha. E outra quem também, chega cara. chega aí, o cara já outra, sabe quem tá fazendo. E outra, quem me é conhece sabe, cara. Isso. Eu não peço nada pra mim. Se eu pegasse 10% de tanta doação que eu já ganhei, eu, eu tava milionário, cara. Mas não. Vou, e eu tô quebrado, na é, verdade. Mas você não ia ser milionário. Ai, eu não pego nada pra mim. Oh, você não ia ficar Falando, Falando, tá vendo, de, de, de doações, de participações, né, de tipo de ajudar, né? Aqui, ó. Olha o que chegou aqui, nossa produção trouxe aqui. É, é o que a gente tá pensando? É, lógico que é. Aí, eu vou deixar até nosso convidado certo. fazer as honras aqui, ó. Vou, vou ler o bilhetinho aqui, da licença um pouquinho. Vou tirar o bilhete aqui. Posso botar. fazer uma propaganda de cara? À vontade, meu Antes de você fazer, oh. vou falar aqui. Ó. Chegou aqui pra gente: aqui, Papo da Leste, Rua Lago Mandiori, número 13. Na verdade é 14B, não é isso? É 13 ou 14B? 14, eu acho. Né? Segue, segue. segue, segue. Produção sem ministro assim. Rapaziada, agradece a Vanessa, proprietária do Acarajé do Presidente. Abraço a todos. Vanessa, muitíssimo obrigado de verdade. A Karazé do presidente chegou pra gente aqui. Nosso querido convidado, Renato Bussudo, vai fazer aqui um merchan aqui. Vai falar um ah, pouco sobre isso aí. Não esquece, porque nós somos muito amigos, né? O Ricardo eu tenho como se fosse meu irmão. Esse cara foi um presente de Deus na minha vida. Eu coloquei ele na política. Esse cara odiava a política. Aí ele se viu num momento difícil e tal. Eu falei, Ricardo, você tá me ajudando. Você tá fazendo uma puta de uma política aqui no Milionas, cara. Vamos entrar pra política. Não, não, isso daí não é para mim não. Falei, meu, você vai virar conselheiro tutelar. Hoje esse cara é considerado o melhor conselheiro, um dos melhores conselheiros tutelar da Zona Leste. Caraca, Conhecidíssimo. Que Sim. E pegou o amor pelo negócio. Ó, esse, esse cara tem um baião de dois lá, é o melhor baião de dois que eu comi na minha vida. Esse cara tem um escondidinho de carne seca lá. Nossa senhora, pra que... boca. Eu não como, mas todo mundo diz. Eu não. não... A cara dele falam que é muito bom. É. É muito top, cara. Vale muito a pena você pegar a sua. Fora que final de semana eles ainda tem umas músicas ao vivo lá. É. Então vale muito a pena pegar a família e lá dar uma voltinha lá. E eu vou me comprometer saindo daqui. Semana que vem eu vou fazer uma conversa com os dois lá. Vai vir uns patrocinadores de alimentação pra vocês aqui. Isso é louco. Tá doido pô. top, hein? programa desse aqui, top. Cê eu assisto é direto, direto. Chegou lá, o cine tocou, tô dentro de casa. Eu, assisto, aí, eu direto. É isso. Inscreve no canal, ativa o sininho. Faz como o Renato aqui, ó. Nosso convidado aqui. Hashtag doce com o Renato aqui. Ele veio uma vez aqui, tá botando segundo. E sempre quando vem, tá grandes novidades pra gente. Grandes, né? Coisas boas pra gente. Mas vamos lá. Fala do acarajé do, do, do acalejado presidente aí. Abre aí, abre aí. Vamos abrir? Ah, eu, eu vou, pode, pode. Raro, bicho, isso é, é louco. Hein? Bicho, caprichou. Eu vou pegar até o. o como que fala isso aqui? O, o iminho de assim? geladeira? O eminha de geladeira aqui, isso Se, é se eu colar isso na não. minha geladeira, minha mãe é mima. Ah, é? <laughs> Mas eu vou guardar isso aqui, ó, porque isso é louco, hein? Opa. Top. Ó. Deixa eu só, só ajudar aqui. Me né? ajuda aí, Meu me mano. ajuda aí. Olha, oh, oh. olha isso Posição, aí. O senhor consegue pegar aqui? Vamos. eu vou aqui a Deixa eu tirar. Tá aqui, ó. lá ah? do meio? Lá do meio? 3, 2, 1. Vamos lá. 3, 2, 1. Vou abrir pra vocês aqui, ó. Olha ah, o que, que veio aqui, ó. Nossa! Nossa. Olha isso, Marinha. A televisão, a internet não tem cheiro ainda, gente. Mas olha isso aqui. Olha isso, que, que capricho. É. Olha que coisa maravilhosa. Quer ver o que eu tô falando aqui? Uhum. Não. não Você quer ver? Pra mas... onde? Mais pra cá. Assim? Olha aqui. Essa daqui, ó. Assim? Cuidado aí, Maria. O que, que eu coloquei aí? Aí? Vou comer em casa. Ah, não. Ah. Eu ia comer em casa. Eu ia. Ah. Já vou colocar pra ela. Não vou eu comer vou mais. Aí. Uma, malinha, tira a mão ali, ela tá fazendo aí. Olha lá. Sou céu. Isso aqui <laughs> é a Karajé do presidente. Mas não é a Karajé. Isso aqui é. Cara, de dois. fala a verdade. Coloquei aqui, irmão. Coloquei que eu vou comer em casa. Baião Aí ela de pegou agora. Fala a verdade. A, é gente, a gente mora num lugar muito privilegiado, muito né? Privilegiado. Muito, cara. Muito, muito privilegiado. Os outros falam, ah, a Zona Leste é muito longe. O que, que é longe? Longe pra eles, cara. Pra a gente ele? mora cheio de supermercado, estação de trem do lado. Hospital, shopping, shopping perto. Cinema muito top do lado. Pô, essa sua fala aqui, essa semana eu tava conversando com um, com um colega meu e aí eu tive esse mesmo pensamento. Cara, às vezes eu não entendo a galera, assim. Por exemplo, olha aqui, ó. Nós temos isso aqui, ó. Isso é louco. A cara já é de presente. Qualidade. E não é porque, tipo, nos ofereceu, trouxe pra gente aqui, não. não é, tá ajudando. Porque realmente é bom de verdade. Deixa eu ver É bom de verdade mesmo. Aí sabe o que acontece? É um X aqui. Aí o cara sai daqui, vai lá pro tatuapé. Ah, não, tatuapé. Meu, você hum. tem aqui, valoriza aqui. Não, não prestigia não, o bairro. Não prestigia o bairro. E a mesma qualidade do atendimento eu até às barrista, vezes... Eu sou barrista. Eu sou barrista. Eu sou também. O que tem que comprar o que bairro. Eu também. Eu sou barrista eu também. Eu sou um cara barrista. E eu acho que é isso. Ah, oh, vamos no shopping comprar roupa. Não, não. Eu compro no bairro. Então a loja lá, eu chego lá, já olho assim, ó, oh, eu quero essa camisa. Já pego, já saio fora e vou embora, Oh, você deu outra que deixa aqui para falar aqui, ó. Falando de roupa de compras aqui, aqui e falando do, dos né, os, os brindes que vão ter, é, eu quero que você explique como vai funcionar essa, essa dinâmica de a pessoa ganhar. Mas eu, é, em, em, tipo, tô tomando a vez aqui, é, representando a Estilo de Macho. A Estilo de Macho vai doar também um kitzinho para você doar lá no dia do evento lá. No não, dia 21. A Estilo de Macho vai ficar, no evento. vai ficar no Estilo de Macho ah. também? Então Tem vamos ver. Camisa Pati, desculpa estar tá tomando vez, mas ah. a Pati sabe que eu sou meio louco e eu faço isso. A Estilo de Macho, que é uma das nossas apoiadoras aqui, vai doar um kit para você fazer no dia do evento lá. Então quem gosta, meu é, é, é o nosso nosso convidado aqui é estiloso. Precisa conhecer a Estilo de Macho, né? Você já viu, acompanhou Sim. o programa? Já vi a dona. Você precisa, aqui. precisa ir na loja para você ver ou acessar as redes sociais para ver. Então Pati está feito aqui. Depois a gente vai fazer esse essa transação essa essa Boa, comunicação. Festa, então, vai mais. ter um kit sorteado no dia do evento lá da estilo de macho lá, beleza? Nome forte, né? Estilo de macho. E aí eu fiquei impressionado, como eu falei. Eu achava que é uma loja né, de homem. Quando chegou uma mulher, ela só dona. Eu falei, caraca, que sacada, né? Você vê. E ela, é o que você tá falando, né? Na quebrada, ela vende. Ela vende mais o pessoal de fora claro do que o pessoal daqui. Olha só que loucura. Tá vendo hum. como é? Então, quer dizer, quem é daqui não fortalece. Cara, a gente entrega em todo lugar também. Sim, tá entrega. A gente não entrega em todos os lugares. Gente, é, é é louco, top demais. Eu já tive. Já comprei. Mas, já você é louco. Valeu, Mas muito assim, pena. né. É, vou, do, do centro ali do bairro do Oliveira. Nós lá não passamos necessidade, cara. Lá tem muita comida boa. Tem. No centro tem espetinho bom. Os bares perfeitos. Sim. Então, assim não só do Ricardo mas queria mandar um abraço para todos os comerciantes não, aquele ali do trechinho centro ali tudo ficou um lugar boa, é como você falou é supermercado é carne de qualidade açougues bons também né tem Muito um açougue bom. ali da esquina ali que é do do vou esquecer oh, o nome fuge do hoje O hoje é... mas você sabe quem que eu tô falando Sim, que é, é que quarte... eu... tem até umas carnes nobre lá eu... você é louco ah o vavá vavá você é, é louco as carnes vavá é você é louco de primeira então quer dizer tem tudo isso aqui é né tão feliz não tem jeito Tá os caras jogam no colo dos tá caras, os caras vão e ganham isso. Mas é isso, gente, vamos, vamos dar essa moral pra galera do, do, do bairro aqui, ó. quebrado aqui, ó. vamos prestigiar. Vamos né? prestigiar. Não que ajudou isso, nesse evento. Não um favorece só um, favorece todo mundo. Não ajudou nesse, a gente quer fazer outro isso. até o meio do ano. Olha que top. Quero fazer um evento lá, cara, pra viver esse momento, trazer a molecada. A gente quer fazer uma, um evento lá que vai chamar Caminhando para Cristo. Caminhando para a, Legal. a gente vai fazer um evento lá que, que as escolas vão sair caminhando das suas escolas para se encontrar no centro do bairro. Cada, cada escola vai montar seu time, uma caminhada pela paz, com as suas Sim. plaquinhas, pedindo paz, pedindo proteção para o bairro. Vão se encontrar no centro do bairro, vamos colocar drone, telão, para quem estiver na festa estar tá acompanhando essas caminhadas. Uhum. E lá no centro nós vamos começar com a missa, vai ter a missa do padre. Depois da missa, vai ter uns shows evangélicos, gospel. Sim. E trazer todo mundo para lá pra gente fazer um. Já, vou, já vou falar. Inclui o Papo da Leste aí nesse evento aí pra gente fazer a cobertura, pra Vom gente bora. ir lá, levar um pessoal, conversar ao vivo lá. na Caíque é a gente consegue fazer uma entrevista ao vivo de... lá. Qual Tudo a... isso aí. qual vai ser o... a logística desse daí? Vai ser mais ou menos igual a esse? ou? Vai ser. A gente já tá pensando. Atrações, eu sei que tem os grupos, tem mais alguma coisa de atração por fora? Do... Desse dia de agora da. Desde agora vai ter esses que eu te falei: Júlia Vick, Sim. o Endros e tal, essa, essa galera. É, da mídia mesmo, tá vindo arte popular. E, assim, a mídia que eu falo é. Porque Não. o Endros está na mídia, a Júlia tá na mídia, todos os artistas que estão se apresentando são muito bons de redes sociais, tão, já gravaram, todos todos têm uma, uma carreira. Mas sólido mesmo é catinguele e arte popular. Eu tô falando assim, essa parte aí porque você acabou de ganhar um. Que eu posso dizer. Um apoiador? Não, não é uma apoiadora. Que nessa ce... Não nessa agora que está muito em cima, mas na outra você pode me ligar é que eu vou, vou, te, vou te ajudar cê com é alguma coisa. Aí, Só Deus falando abençoou. assim, para quem não sabe, o Mala trabalha com eventos, é, com eventos de, de, de criança como... é lá, é piscina de bolinha. Então quer dizer, paradas, então. Entendeu? E eu vou fazer um vou, vou fazer um bem bolado e vou te dar um espaço kids nessa segunda. Ah, sua aí. É o é próximo, é o próximo evento aqui é nóis, vai mano. ter espaço eu... kids do Mala. Você é louco, tu tá Você pode me chamar lá que eu vou fazer essa parada para você aí, certo? Porque é o seguinte, irmão, na... tô falando a realidade, não, não te conheço há muito tempo, já tem a segunda oportunidade que eu tenho de estar tá conversando com você e você tem a mesma batida que eu, que esse cara aqui também, entendeu? Abraça o negócio, vai para cima, isso aí é... Cara, eu, eu gosto dessa parada. Posso falar para você? É mão felicidade é ajudar eu, a minha quebrada. O que o você tá bairro. fazendo, irmão, é o eu, que eu faço pra minha. Eu fico até emocionado, sabe por quê? Porque eu tenho duas filhas, cara. Eu tenho uma filha de 12 anos e uma filha de 4 anos. Você acredita que eu chego em casa eu vejo alegria nos olhos dela? Eu, hoje eu, a minha filha, pai, você vai na onde? Eu falei para ela, pai vai, pai vai, passar na TV, bia, pai de quatro anos. Ela falou, é, pai. Eu falei, é, o pai vai passar na TV. Ela fala de mim, pai, fala de mim. Aí então eu olha para lá e fala dela. Bia, pai, né? Rafa, Ângela, é minha irmã, minha sobrinha, minha família inteira, Essa minha sogra, avó, minha sogra. <laughs> eu amo todos vocês. Não, é. Sabe? E ó, eu, eu paro para fazer fly, para escrever alguma coisa. Pra... Cara, elas ficam do meu lado, elas me ajudam. Ó, oh, deixa eu voltar, só voltando assim para você ver, cara. Teve a apuração do Carnaval. Eu fui com o coração tranquilo, todo mundo apeiado foi, fica calmo, fica Dizemos calmo. Fizemos um bom Carnaval. Cara, chegou lá deu aquela. Aí eu voltei, quando eu chego na escola de samba, cara, caiu aquele toró. Quando eu chego na escola de samba, a comunidade tá lá, cara. Eu tenho que conversar. Eu tô como, eu tô como, é eu sou o pilar. Eu sou o pilar, cara. Se eu chego fraco, todo é. mundo fraqueja. Falei, rapaziada, calma. Nós fez nosso trabalho. Vamos esperar vir a justificativa. Eu não consigo agora nesse momento identificar nenhum erro. Eu quero parabenizar os casais, as baiana, é, o mestre de bater. Nossa a bateria é fantástica. Mestre Wallace, tamo junto, meu parceiro. Quero parabenizar todo mundo. Aí bati um papo. Quando eu chego em casa, uma e meia da manhã, cara. Uma e meia da manhã, minhas filhas tá no sofá me esperando. Na hora que eu abri a porta, elas vinham correndo assim ao meu encontro e me abraçou. Aquilo foi de cortar o coração. Porque, Xuxa, elas me acompanham, cara. Tudo que eu faço, eu envolvo a minha família inteira. Eu faço festa das crianças, minha irmã faz, faz sacolinha, minha, minha esposa faz sacolinha, meu irmão me ajuda a colocar a placa. Então, assim, eu envolvo a família toda. Então, quando as coisas vão bem, todos ficam bem. Sim. Mas quando a coisa vai mal, todos sentem também. Então, eu faço com muito prazer, cara. Eu gosto muito de ajudar. De novo falando, sou da política, mas não ligo pra política. Sim. Meu bairro não tem cor, meu bairro não tem sexo e meu bairro não tem político, entendeu? Você tá Perfeito. aí. Dá uma olhadinha nesse Ricardo aí. Reconhece aí. O Marlon fortaleceu na festa da cri das crianças aqui no CDC Jardim das Oliveiras. O amigo meu... É o É o, ele, é o cara do... do, do da então, ele, o amigo meu me ligou e falou dessa parada que Ele falou assim... Todas as comunidades te, teve, e é que só essa daqui que não teve, mano. Preciso fazer alguma coisa com essa parada aí. Não, amigo meu, amigaço. Amigaço. Falei, Quem? irmão, qual? O Jaguns. Oi? Oh, meu parceiro. Meu irmão. Ele falou, falei, irmão, bora. Aí me chamaram pra reunião, mano, quer saber de reunião, irmão? Já tá fechado. Não tem reunião com, amigo, com, com o irmão, não. não. <laughs> aí desenrolou lá, falei, irmão, fica tranquilo. Aí ele foi conseguiu fazer lá o barato. Ele, mais outros e também que teve o. Parceiraço. Você tá cercado de. Não, mano, a gente. Ah, ó, <laughs> eu. No mundo do carnaval, cara, tem um mestre Sombra. <laughs> é. É. Dispensa falar do cara. Sim. Acabou de ser bicampeão do carnaval, né? Uh -huh. Inclusive a esposa dele, a Solange, é. a presidenta, fez um vídeo falando da festa do Oliveira. Esse é vídeo tá é, na é, internet. Mestre. Fez. Dispensa falar. Pô, o mestre Sombra, mestre da, da escola de samba Mocidade Alegre, bicampeão do carnaval, ama esse cara. Eu vou lá, ele ele fala demais do mala malaticolante. Ele fala demais do mal, ele gosta demais. Então assim, nós somos privilegiados, cara. Nós somos cercados de pessoas boas. Também somos cercados de pessoas ruins. Não, mas que quando estão do nosso lado, eles acabam ficando bom, porque a gente só transmite paz, cara. A gente só transmite coisa boa. Então quem chega do nosso lado com negatividade, Esquece. o bem acaba vencendo. Perfeito. É aquele negócio que eu falei. Eu tô falando isso aí porque você identifica bastante comigo. Liderança. Sou chato demais, mano. Sou muito chato. Sou, sou chato, sou folgado. Sou... Só que é o seguinte, mano. Eu sou da hora, mano. Sou da hora, entendeu? Sou um cara que tem um coração né? gigante. E se eu vejo. Eu abracei umas causas, né? Você é doido. Dependendo, não tem nada. Na... Nós também então nós não temos nada junto, entendeu? E... e é da hora essa parada aí. Que as pessoas que a gente costuma falar em Itaim e Paulista, assim, eles deviam fazer mais, que nem você faz, que nem o Claudinho também, que é um cara também que é mil grau Pô, oh, ele bem lembrado, entendeu? bem lembrado. O cara faz também essa corrida. Clau, o, Clau, o Claudinho, Claudinho Jagatá. Meu, meu amigaço. Meu ah, amigaço. Qual o nome da senhora? Dona Francisca. Dona Francisca. Do, e tem a rapaziada... Francisca do, do quê, meu? Não, não essa, é essa do, aqui é a doutora Oliveira. Do, é, do boi então, ali. Tipo o Miragá. Miragá é para aqueles lados Tá, essa não. Mano, tem uma rapaziada que faz o barato e eu gosto. De Francisca Morena, baixinha. Sim, aqui. conheço, pô. Entendeu? É, é muito louco essas coisas. Era palavras. do grupo político meu do PC do B, ela. Deixa eu te falar, os moleques de vila. Você conhece também o. Fortaleceu lá na. Você conhece o projeto também do Du, do Men, lá do Miragaia Gaia? O parceirão, pô, do. Do Men. Do, do, do Grafite. Isso. Top. É, aí, ó. Moleque de vila deu uma fortalecida pra vocês lá na, nas crianças? Do lá na cê, tem Na um, temo um Miguel vida. é na, vida, na, na na escola na, samba. Na escola de samba você viu o evento que nós fizemos lá agora então isso que é te terminar pegar... a quadra lá isso que eu ia falar tudo aquilo ali é obra de vocês não ali foi ali a ideia foi do, do mestre de bateria e do Rafael Sim. terminar a quadra eu queria eu queria que nós administrasse a quadra porque eu queria fazer um projeto com as crianças lá uma Sim. escolinha da de São Miguel só que eu encontrei barreiras que nem é, algumas mano. pessoas da comunidade, porque eles acreditaram que nós queríamos abraçar tudo. E eu não, não era a minha intenção. Só que eu também entendo, porque a escola tem passado. E o Sim. passado também, às vezes, não é muito legal, então acredita que quem vem hoje vai, vai cometer os mesmos erros. Então deu tempo com o tempo, daqui a pouco eles vão ver que não é, não é o nosso intuito e eles, e eles não. São duas pessoas vão vir com nós. Demorou. A molecada fez um campeonato lá. Cara, eles me mandaram a foto lotada. Lotado. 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 A comunidade é carente, cara. Sim, pô. A comunidade é carente. A, prefe... A subprefeitura foi lá, fez um... uma puta de uma obra, deixou o um negócio lindo. Ficou muito top. Bacana cara. mesmo. A molecada fez um campeonato lá assim, mas lotado, não dava pra assistir, tinha gente em cima do viaduto, assistindo Sério? em cima que do ver. viaduto. É, bacana? Que dá. Que na verdade naquela rua que desce ali, ninguém nem queria descer. Sim, sim. Tá. Apagada, escura, bagulho ficou top, cara. Olha, ficou que. coisa legal. linda. Por isso que eu ia eu vou perguntar pra ele se, se foi obra deles. Que uh -huh. era aquela. Então a aquela... pessoa o que tá acompanhando tá pedindo pra gente dar uma olhada na bateria da câmera. É o, o nosso Kaique que tá dando uma olhadinha aqui. O Kaique já tá visualizando isso aqui. Nosso produtor está atento lá toda vez que é, toda hora levantando é bacana, tá... Foi pelo Alan que, que chegou lá na o Alan Alan hum, não é um gordinho de óculos ele que, que deu um toque pro mano levar para um pessoal lá na, na esse é Miguel lá e acabou né destinando algumas coisas que a gente tinha que a gente mandou para lá obrigado mas obrigado. é não igual eu falei para você é, nós estamos tá para fortalecer né Sou. eu também tô esperando muita cara, coisa precisar de mim a gente espera as pessoas uma, uma, um apoio né meu que chegue para dar uma força para nós não o que eu faço, eu sei obrigado a fazer, não, irmão. Fica a seu critério. Mas se eu não fortalecer a minha quebrada, eu falo para os caras lá hoje que eu represento a minha quebrada, mano. Onde o lugar que eu vou, eu é a minha é quebrada. Isso aí. Então eu trato as pessoas bem, porque eu sou tratado bem fora. Quando é eu sim. vou fora, você... Né, você já, nem você vou nem, nem vou falar novamente, porque você já viu como que é. Quando a gente. A pessoa, né? Quem é o que fala da gente. Por quê? Porque quando a gente foi lá, a gente se portou, né, meu? O cara vai ter um respeito, um carinho, uma admiração. E isso, para mim, é... Você é louco. Falar quem... Do jeito que a pessoa fala de mim, eu fico até... É um prazer muito grande. Aproveitando que o que o Renato falou do... do, do... O pessoal que falou da bateria que tá aqui no chat aqui, vamos aproveitar e falar aqui. No chat também acabou de entrar, não, entrou já alguns minutinhos, mas o Fábio Barreto, que é o da Arena Toque de Bola que eu vale. falei, ele vale. mandou um abraço, falou, Renato, tá de parabéns, né? Pelo seu né, iniciativo e tudo. Né? É, não, dá para fazer sim. A Andréa Nascimento, né? Rafael, o cara tá dizendo, quem mais? A, o soma Corrêa Marques, esse presidente tem um coração muito bom. A Marli Mapoa, mas você não nasce, você estreou, meu filho. Quem é a Marli Mapo? Marli. É uma grande liderança do Milionas, me ajuda ah, muito, me ajuda falou muito. Falou que você não, é, você não nasceu, você estreou, né? É. Lute, 100 anos vai ser linda a festa, não vai ter como. Quem mais falou aqui? É, fala, ah tá, a Isabela falou aqui da, da, da para não falar, não esquecer de falar das premiações. Nós vamos voltar a esse assunto já já, tá? Que aí ele vai explicar direitinho como é funcionar os sorteios. Quem que tem aqui? Ah, o DJ Clóvis também pediu para dar uma moral para ele. DJ, DJ Clóvis está aqui, né? Vamos fazer? Posso falar? Pode, pode. Eu tô sem tempo, o Clóvis tá até chateado comigo Tô sem tempo, mas eu vou encostar lá pra gente conversar E nós vamos fazer um evento da Unido de São Miguel Dentro do Pesqueiro A gente Muito vai legal. fazer um evento de carnaval dentro do Pesqueiro é Um carnaval legal. fora de época lá Vamos levar as mulatas, vamos levar a bateria Vamos levar oh, o Jorginho que cara, lá que ideia. Vamos fazer um, um grande evento lá E vocês são nossos convidados Com certeza, estaremos lá presentíssimos né, E o Clóvis também é cria do Oliveira É cria do Oliveira Cria do Oliveira, primeira balada que eu fui na minha vida foi a Fan Factor que ele que, que, olha que, que legal que fez lá no, no bairro do Jardim das Oliveiras, que era, antigamente chamava Matinê, né? Ah, Matinê. Começava às três horas da, 3 tarde, da tarde, tarde, até às oito. É, no máximo oito horas, é isso mesmo. E eu fui na, na balada <laughs> dele, ele também era radialista, ele o Tchuliu. É. O Clóvis tem uma grande história bonita também. Que, que legal, olha só, que bacana. E aí, vamos lá, explica de novo, Renato, como vai funcionar a logística. para quem participar desse sorteio, como que vai ser? Então, Eu tô soltando todo dia um link. É. Tem um link que eu tô colocando nos meus stories. Sim. E no Instagram. No Professor, Facebook. você consegue soltar esse link aí no, no, no chat aí pra gente aí? Só é mandar pra mim. É, Vou pedir daqui a pouco, a gente vai girar isso aí. Então, galera, daqui a pouco vamos ver se a gente consegue aqui soltar no chat o link pra que vocês participem do sorteio. Pode a pessoa nada. vai lá, se inscreve, sim. Ela vai se inscrever e ela vai participar do sorteio. Chegou no dia, foi sorteada, ela não tá na festa, nós vamos entregar na casa dela. Ah, ah tá. Não vai ter essa de pular a vez? Não, não, não. Não, ah, é? não a sorte é Poxa, dela, ninguém legal. vai tirar, não porque às vezes a pessoa ficou até sete horas lá e ela foi sorteada sete e meia. Deveu algum Então, coisa? ela foi sorteada ela vai. Mas tem algumas alguns brindes que a gente vai tirar do sorteio, certo? Ah, vai ser aquele dedinho apontado por Deus. Ó, oh, você aqui, ó, vem aqui, ó. Ah, você, que tal. legal. Você ganhou e tem Eu alguns digo, brindes que bacana a dinâmica, né? é bem diferente. Ninguém que vai ficar só em casa querendo curtir, esperando que vai ganhar, vai ter que estar tá lá também se quiser ganhar um presentinho é, melhor. Tem é isso? alguns brindes que pô é. Deixa claro uma questão da habilitação, até para frente sim, a gente sim. não ter problemas. Nós ganhamos uma habilitação. Tudo que for da autoescola. É, é. boa. Tudo Muito que for bom. da autoescola. Beleza. É, passar, porque senão depois. Sim, é, mas... Exame, essas coisas. Tudo paradas. que for da autoescola é 100% gratuito. É. Agora, o rapaz falou para mim que ele não consegue. As taxas que são do Detran. É. Psicotécnico. É os exames médicos. É, é. médico. Esses, essas questões ele não as consegue. Aulas também é grátis. Eu fiz. É, as aulas são todas grátis. É. As aulas são todas grátis. É que eu tirei minha habilitação na época de, de bolinha lá, então nem sei como <laughs> que é. Na que era. época dos carros dos Flintstones né? De renovar. É. É... No Fusca, tirei no Fusca. Eu acabei de renovar e é... Então, assim. É, o que for da autoescola. Grátis. É grátis. Inclusive, para pegar mais detalhes, amanhã eu vou pegar ele vou falar. Quanto que vai sair essa habilitação? Ah, vai. Vai sair 500, 400, 300. Já para a pessoa saber, ó, você vai ganhar uma habilitação, mas você vai ter essa, essa faixa etária de pagar. Porque hoje uma habilitação está o quê? 1.500? Por aí, por aí. Um pouco é vai Mas contando com todas essas taxas. Então, galera, só te cortando aí, bem claro para que vocês entendam. Vai ser sorteada uma habilitação, mas o quê? A autoescola vai custear só o que é da autoescola. As outras taxas que não fazem parte da autoescola, que são do DETRAN, não é. Não tem como. Não. Então. Você que ganhou, ah, mas não me deu tudo os negócios que eu tive que pagar, não. Tá bem claro aqui dizendo que o quê? O que é da escola não tem que pagar nada. Agora, saiu da escola você tem que coçar o bolso. Mas já vai ser uma grande ajuda, você é louco. Né? De R$ 1.500 aí, você economizar aí vai. Cada aula, aula R$ são 24 aulas. Aí, ó, aulas. minha produção falou assim: uma aula hoje em dia tá R$ reais em média, mais ou menos. São 20 aulas. Faz a continha aí. Já tá no lucro. Eu penso assim, né? Então. Vale muito a pena, gente. O Ricardo gente. tá falando aqui que jogou comigo. Quem, Ricardo? Tô tentando, depois eu vou dar uma olhada na foto. O Ricardo, Ricardo falou, Ricardo falou que foi jogar domingo agora, ó a resenha desse cara aí. É. Eu não tava, tá? Mas <laughs> falou que o vídeo tá correndo. Aí diz que tem um goleiro lá em Suzano que coloca uma câmera no ângulo pra filmar o jogo. Ele agarrando no gol e coloca. Ele diz o Ricardo que foi bater uma falta e quebrou que a câmera do cara. Acertou no ângulo. <laughs> Vamos ver. Se for isso mesmo, manda o um vídeo aí É, Ricardo. se for é verdade, tá cara. gravado. Se é, a hora do gol tá, tá gravado. Ele foi... não tá. Ele... Não tá. Não, a ele... câmera quebra. Não, não falou mas quebra. Tá mas na hora que a bola foi, a bola, bate, é? a câmera quebra. cai quebra. e pega. É, então. Entendeu? Vamos, então, ver. Vamos ver. É assim, é. eu não acredito Pô. que o homem tem um olho só o outro é de. É mentira. Cara. É, é. É, biônico. É, é, biônico. é biônico? É biônico. É ruim de bola, cara. Então... Mas, mas é um bom presidente. Sim. Leva água gelada. Oh. Tem uma carajé do presidente. presidente. Quando a gente quer beber, dá pra pagar depois. Ah, é? Cara. Tem isso, Tem esses benefícios. Tem carro grande, dá pra levar tudo. Do... Oh, Gosta certo. de pescar. A esposa dele é uma das melhores cozinheiras que a gente... Como que você vai tirar um cara desse do time? Não tem como. É a camisa 10 e a face. Ele que tá nos grupos de marcar o jogo... Ah, é, é a camisa 10 vai e a face. Vai tirar? Não tem como. Esse aí... Pra é... mim é um dos melhores. É o melhor. Olha o Ronaldinho Gaúcho da Varda. <laughs> é um bruxo. Você é louco, top. Você ia falar o quê, Malinha? Não, não. É que ele falou mesmo aqui. Depois eu vou dar uma olhadinha na foto. Ah, tá. Você vai reconhecer? Vou ver se, se procede essa informação. Ele era dono é. do Nova Esperança. O ele é atacante? É um lateral? Lateral. Lateral? Ele ah. fala que joga nas 11. É. Não o Mas esse cara não é o mesmo, não, né? Isso. Tá... É o um meio gordinho. É, ele mesmo. Ah, eu sei quem é. Pô. Não, eu sei quem é, sei quem Você é. O Você tá falando do Ricardo? É, eu sei quem é. Que é o é mesmo... do Nova Esperança lá. É. Que é o mesmo presidente do Acarajé, não né? isso, do... isso? Isso, é o do Nova Esperança, não é? Isso. Meio carequinha, meio barbinha. Isso, isso, Eu sei quem é, é da hora, pô. Ricardo é nós. <laughs> Outra Foi fala mesmo. que a gente esqueceu aqui, falou do chat aqui, que vocês falaram que conhece e tal, é que também domingo agora vai ter o um evento ali no, no, no Jagatá ali. Aniversário do Claudinho também vai ser um evento beneficente. Então, cara, galera que puder encostar, não não um, hora, né, um evento cara, bem bacana boa, com doação mesmo. de. De alimentos, de cesta básica é, pra galera. Não. Vai ter um show vai, também. Ele vai aproveitar e vai. Nada mais justo ele comemorar o aniversário dele exatamente. na comunidade dele com a Você vê, o cara festa, pensa em, tipo com, uma... em né, no comunitário. Vai comemorar o aniversário dele com a galera em geral. Bacana, né? Podia fazer um eu evento reservado. Fazer isso, mas eu não posso. Cara, meu aniversário é a data mais chata que tem. Qual o quê? Eu faço aniversário dia 2 de janeiro. Putz, eu tenho um camarada <laughs> que ele também reclama exatamente isso. <laughs> de muito tempo atrás que todo mundo viajando ou de ressaca Saca. Tipo, assim, ninguém não lembra ninguém lembra ninguém lembra. não quero mais saber de nada ninguém lembra então, não, não... nem o papo da Leste tá nativa para poder tipo de dar os parabéns dia porque a gente tá de mês. férias né Kaique? é uma data meio complicada chato, né? chata <laughs> cruel né Mara é já pensou Mas faz parte né é não são ossos faz... do ofício né mas aí te dá esse bônus de você ser parabenizado o ano inteiro depois disso, o inteiro. porque o ano inteiro, como tá aqui no chat aqui, ó, o tanto de parabéns que recebe aqui, então, Não, cara, é... é válido demais. Eu, né? eu vejo aqui, eu agradeço a Deus todo dia. Eu agradeço a Deus todo dia porque a minha vida, a minha história de vida é muito difícil, ela, né? Eu nem vou contar porque senão vai dar enchente no Itainha. A minha história de vida é muito difícil, cara, desde pequeno. Não, mas vamos contar um pouquinho a galera que nos escutou da outra vez. Conta <laughs> como que o Renato chegou até hoje a ser esse Renato de hoje. Como começou, o Renato? É... Nasceu aqui em São Paulo, nasci em começou São Paulo, a primeira profissão. Vamos lá, conta um pouquinho. Na verdade, eu nasci, nem existe mais o hospital que eu nasci, eu nasci em frente ao Casteluxo. Santa Terezinha, eu acho que era o nome. É, não existe mais esse Tinha hospital. um hospital lá? Isso tinha, é verdade. Não existe mais, só que meu RG é de Guarulhos, né? Porque ali é Guarulhos. Ali é, né? é Guarulhos, né? O Casteluxo é Guarulhos. Nasci ali, vim morar na Sarapós. Desde pequenininha, minha família sempre morou no a maioria da minha família é do Itaim, tanto do meu pai quanto da minha mãe. Muito novo, muito novo. A minha mãe sofreu um derrame cerebral e ali ela ficou muito tempo sem poder cuidar de nós. Ela ficou internada. Na sem UTI. quantos irmãos? Nós somos em quatro. Um é falecido já o mais velho o Rogério, que Deus o tenha num bom lugar. Nós somos em quatro, dois japoneses, né, do primeiro casamento da minha mãe e eu e minha irmã. Hoje é o Roberto, meu irmão, eu e minha irmã, que é a mais nova e a mais chata. De todos. <laughs> é, Ganhou um buraco, a morar aqui, a gente, a gente teve que um ir para a tia, outro ir para o vizinho, outro se virar sozinho porque minha mãe sofreu um derrame, os médicos deu ela como falecida, Deus fez um milagre na vida da minha mãe, ela voltou, voltou muito bem. Melhor do, que, melhor do que era Meu pai Também meu pai faleceu agora recentemente Meu pai faleceu tem um mês e meio Meu pai, quando criança Meu pai tinha muito problema com o alcoolismo Meu pai bebia Então quando meu pai chegava em casa pela porta da sala A gente tinha que sair pela da cozinha Porque ele não era agressivo de bater em nós Sim. Mas ele era agressivo com a casa Parecia que ele não gostava da casa Ele chegava, ele saia quebrando tudo O que estava de comida na panela Ele jogava fora e... E a vida é difícil, e a gente ir na rua. Então, quem me abraçou mesmo foi os vizinhos. Os vizinhos, a minha tia, que hoje mora em Valentim, a minha avó. Então, os vizinhos me abraçou, que foi a família Andrade, que eu falo que são meus tios, a Isabel, que eu tenho como mãe, o Carioca, que faleceu também, que Deus o tenha. Então, foi uma vida muito complicada, cara, muito complicada. E a gente anda dois passos para frente e volta cinco para trás, e a gente tenta melhorar e vai voltando. E aí, quando a gente vai crescendo, que vai tendo uma vida, vai conseguindo se estabilizar, aí a gente vai e perde a mãe. E aí, meu irmão também, o que eu creio que a minha mãe faleceu foi de ver o meu irmão falecer, né? Meu irmão com 37 anos, flor da idade. Ah, sim. Empresário, só sabia trabalhar, a vida dele era trabalhar, nunca mexeu com nada de lado tem um problema de estômago, e ele vem a falecer, porque o estômago rompeu dentro, contaminou os órgãos. Faleceu. Ali a minha mãe ficou muito doente. E aí a minha mãe, ó, para você ver que interessante. Eu chego em casa, tá minha mãe e minha tia, cara. Desculpa entrar nesse, nessa, você é louco. nessa fase. Não, céu. Eu chego em casa, tá minha mãe e minha tia. Aí minha mãe fala assim: ô Renato, minha mãe era descendente de italiana. Faz um vídeo pra mim. Eu falei, o que, que foi, mãe? Faz um vídeo. Eu começo a filmar minha mãe, e minha mãe fala assim, ó. Há 26 anos atrás isso está gravado na minha cabeça. Há 26 anos atrás eu tive um derrame, os médicos falaram que eu não ia poder mais andar, não sei o quê. Hoje eu ando, eu faço um cardápio de comida diferente, falando, não estou nem olhando. Eu ainda tenho um grampo na cabeça de 6 mil dólares. Eu sou universal. Aí minha tia, vai, Nês, vai nenê, fica falando esse negócio aí, vão querer pegar seu grampo. Aí eu nunca tinha visto esse vídeo da Universal. Sim. Eu falei, mãe, fica brincando com o negócio de igreja, mãe. Aí minha esposa estava na varanda e falou: não, isso daí é um vídeo. Agora o pessoal fala: eu sou a Universal. Sim, Foi sim, bem é, no começo. É. Cara, minha mãe relatou o que ela teve, o derrame. Passa uma semana, esse vídeo bombando na internet, no Facebook. A minha mãe vai ter um derrame de novo, o mesmo que ela relatou. E aí eu vou até a internet para avisar que minha mãe faleceu e tal. E agora o povo fica em dúvida, pô, mas ela fez um vídeo falando que teve. Agora ela faleceu, virou essa bagunça tal, e minha mãe vai e, e, e vem falecer nossa estrutura dentro de casa. Que, cara, assim, eu, podia, eu podia dar cambalhota errado, a minha mãe não, não deixava ninguém me. Sim. Ninguém encostar em mim. A minha irmã, meus irmãos ficavam doido falavam, ah, você é o preferido da mãe. E eu não sou o mais novo. Sim. Minha mãe era. Minha mãe era que nem diz na língua do mundo, era o fechamento. A minha mãe era parceira mesmo para toda a vida. Agora, na reta final, também meu pai passa a fazer hemodiálise. No meio da hemodiálise, eu tive um problema. Em 2017, eu tive um problema com a justiça. Estava no lugar errado, na hora errada, por ser liderança de bairro, cara. Querer ajudar os outros, eu me lasquei. Eu nunca comentei isso não, mas agora nós estamos aqui, estamos muito família e... Estava no lugar errado, na hora errada, estava no meu auge, era assessor parlamentar em Brasília, estava ganhando super bem, estava muito bem. Aí eu acabei me, me lascando. Por eu estar tá bem, bem vestido, estava com um carro até mais ou menos. A imprensa me deu como uma das maiores lideranças da Zona Leste, coisa que eu nunca fui, cara. Nunca fui, nunca tive o objetivo de ser. Acabei me ferrando e ali. Meu pai doente me visitando, tal graças a Deus, Deus pôs a mão, viu que a gente não tinha nada a ver mesmo. Quem tinha ficou, quem não tinha, Deus foi lá e tirou. Agora, meu pai vem, recentemente, três meses atrás, meu pai pega um câncer, cara, por causa de cigarro. Quem estiver assistindo, cara, é. passei com meu pai, isso é uma doença maldita, cara. Meu pai, pegou uma... meu pai parou de fumar há 26 anos Só atrás, atrás. e o câncer veio agora. Sim. meu pai fazia hemodiálise há 10 anos ou mais. Três meses de câncer meu pai faleceu, cara. Três meses de câncer meu pai assim é, ele sumiu. Ele sumiu, ele, o câncer acabou com ele assim tão rápido que você não imagina, cara. Então assim, se eu pudesse implantar dentro do coração de alguém uma sementinha, eu falava para quem fuma parar, cara, enquanto há tempo. Uhum. Ah, mas a fala é sempre essa. Ah, mas eu não tenho pressa de morrer. Ah, mas morrer todo mundo vai morrer. Ah, mas cara, morrer é uma coisa. coisa. Agora você ficar em cima de uma cama, Exato. você não conseguir ir no banheiro porque você não tem mais pulmão, você não consegue respirar. Sim. Você querer estender um braço para se coçar e você se cansar Nossa. de estender um braço. Você vê seu pai nessa situação, uma pessoa vaidosa e ela tendo que eu dar banho nele, minha tias dar banho. Então, assim, é um algo é um que eu não desejo para ninguém. Então, cara, se quem, quem tem esse vício, graças a Deus, eu nem sei nem o gosto disso. Nunca tive problema com cigarro, droga. Nunca foi meu vício. Meu vício foi samba. É. <laughs> meu vício foi carnaval, futebol, futebol. Coisas Inclusive, milhares. ontem meu tricolor é passeou. Que Queria mandar um abraço. Passeou, não, Vamos Queria lá, mandar é. um abraço pra toda a minha torcida. Foi Dragões lá. da Real. E aqui só tem São Paulo aqui, Ana. Né? Um tá usando... E vamos então, vamos embora pro Morumbi assistir. Queria mandar um abraço para toda Sim. a Dragões da Real, pro meu presidente André. Tamo junto, Torão. Depois de terminar o relato, a gente entra nessa parte aqui, é. vamos lá. termina esse relato, Então, isso aí. o que, que acontece, cara? Passamos por um momento muito difícil aí. Meu pai faleceu. Vejo de doer, me deu foi um alívio, cara. Porque eu não aguentava mais ver meu pai sofrer naquelas condições. Olha que coisa maluca. Você ficar entre aspas, contente de um pai falecer, cara. Mas pra mim era muito dolorido eu ver meu pai naquela situação. Você entende, cara? Meu pai sentindo dor 24 horas, meu pai chorando de dor. Junto, né? Meu pai chorava de dor, ele tomava todos os remédios que... e Sim. não adiantava. E às vezes eu ia pegar nele pra movimentar ele. Ele falava, ai, ai, ai tá doendo, mas, pô, eu, não, eu nem encostei. Nem aí eu falava, cara, aí eu parei, falei com Deus, falei, Senhor, o Senhor me perdoa, mas. Se for pro meu pai ficar nessa situação, eu prefiro que o senhor leve ele para descansar. Ele já cumpriu sua missão. Meu pai, independente do que ele fez na vida, sim, ele também sim, não merece sofrer é. desse jeito, não. Que o senhor leve ele. E aí meu pai venha a falecer, cara. Meu pai venha a falecer. E a gente também pede. Mas também quando a gente cai na real, a gente fala: caramba, cara, e agora? E aí a gente se vê nesse mundo, mesmo já já velho, já, já formado. Mas, cara, você não sabe uma falta que faz né? uma mãe e um pai, né? Oxe. É. E, e, faz uma falta e, do caramba, né? Essa sua história eu vou te interromper um pouco assim, porque, tipo, né? E, essa parte do, dos pais, assim, estarem meio adoentados, eu, eu tô convivendo isso aí. E é algo que eu só via, né? Nos outros e agora eu sinto na pele que é muito complicado mesmo. Né? Você, às vezes, se sente atados por não saber como lidar com a situação, por mais que você faça o, o melhor, mas às vezes você não sabe lidar com as certas situações. E é o que você falou. A pessoa está ali, ela, meu, pô, você não, caraca, não, será que precisa passar por isso, né? Tá por essa toda essas necessidades, passando, é, é muito complicado mesmo. É complicado. E, e esse começo e fala sua também foi bacana, porque tipo dá entender, eu consigo entender, né? né? Pela pedagogia que eu tenho, assim. O porquê de você ser esse cara tão comunitário, tão. De ajudar o próximo. Ajudar próximo, né? Vem do teu histórico, né? Da, da tua herança hereditária lá de trás, lá de pequeno, quando te teve essa perca, teve tudo isso aí. Então, aí você. O que né, passou... A passou. sua vida é, se tornou isso aí por causa disso aí. Porque Mas você nesses, teve isso antes e agora você repassa isso. Nesses últimos, vamos pôr, nesses últimos 25 anos que ele estabilizou, ele parou de beber tal, era meu parceiraço. Amava carnaval. Ixi, quando eu virei diretor da X9 Paulistana, ele não perdia um domingo comigo. Meu pai parecia aquele bonequinho da Duracel. Tava tocando samba, xé, rock, qualquer coisa, ele dava dois passinhos pra um lado, dois pro outro. Eu me rachava. Ia pro carnaval, eu metia umas correntonas nele, o chapéu. Meu pai era mal figurado, cara. Palmeirense chato também. Nossa. E aí, sua paixão pelo samba, pelo carnaval veio através dele? Não. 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 Não me recordo do meu pai me levar num samba, não. Como começou isso fui aí? Fui falou Fui com a, com a equipe de gincana mesmo. Com a equipe de gincana. Molequinho, não tinha hora pra entrar pra dentro de casa. Vamos embora. E... A rua era tranquila. Tá né? tá aí, né? tá Agora, minha paixão pelo São Paulo foi meu vô. Seu vô? O pai dele. O pai dele insistia que eu tinha que ser são paulino, cara. Sim. E se eu pudesse hoje, eu... Eu não tenho nada, mas o um pouco que eu tenho, dividir com o meu voo, porque foi a melhor escolha que fez. Porque, vou falar para você, uma das melhores coisas do mundo é torcer pro São Paulo. É louco, isso é <laughs> Isto é fato, sem dúvida nenhuma. Caras, Podem falar o que falarem. Eu, eu, eu pedi pro meu advogado. Estão na fase boa aí, o pessoalzinho. Pedi aí, pro advogado agora entrar com, com um pedido na FIFA ou na Champions para ver se a gente disputa a Champions League. É, porque porque que a falta gente falta. já ganhou tudo, tudo aqui, não tem mais o que disputar. <laughs> ou a gente boa. disputar uma Copa do Mundo. Usando a camisa da seleção Seção. brasileira. Que é o que falta. O boa São Paulo. boa. Gostei disso aí, gostei disso aí. Assim. Mas falando dessa fase que a gente entrou nesse assunto, eu, vou, eu sou assim, eu sou crítico. Mano, não tô entendendo. O Carpini tá tendo a oportunidade de ouro de se consagrar. Ele eu. deve tomar remédio controlado. Aquele cara, ele não é normal, cara. Ah, normal. E o que, que ele fez ontem, pô? Por que, que três zagueiros o tempo todo? Ele não é normal. Me explica aí, Maria. Nós estamos aí, nós estamos como técnicos agora. Meu, eu não consigo não é entender. Normal. Não tem a visão do jogo. Ele não é normal. Não havia necessidade. Saca ele, é um. medroso, cara. ele é medroso, Ele é medroso. Medroso. Tá, exatamente. Com eu tô achando que daquele, ele tá ficando ele medroso. medroso com tudo aquilo ali. Ah, teve umas percas do elenco? Mas... Só que teve um algo que eu gostei. Ele o, ele colocar o Ramos para jogar. Aquele cara, cara... Ah, mas... Ele, não tem como ele pegar ritmo se ele não jogar. Se ele jogar, perfeito. E aquele perfeito. cara, na posição dele, ele é um dos melhores, é um dos do, melhores Brasil. Do, do Brasil. Então ele tem que jogar. Quando ele pegar realmente o ritmo do jogo mesmo, ele vai ser o melhor. Coloca, é... ó, o, o Alisson... O Alisson que tem um pulmão, o Alisson vai correr por ele. Corre. Deixa fácil. que ele administra lá e o Alisson corre por ele. É, é isso aí, Eu concordo com você. É, na, no meu, na minha visão, antes, pelo o Pablo Maia, Abaixo. a seleção brasileira acaba com o jogador. Acaba com o Pesou, jogador, né? porque, acaba. Assim, e aí Falou ele tudo, voltou, Marinho. não voltou bem. Não Quando voltou ele bem. voltou com o Alisson, tomou um pouquinho mais de sufoco. Porém, os três zagueiros não tinham necessidade. Só que o problema do São Paulo é a lentidão Lent, muito lento. Os caras com. 4, 5, 1, quando os caras pegavam na bola no ataque, os caras apareciam seis caras lá. Mas tá precisando de, de lateral, parado. cara. É, é, poder, então, Exatamente, não precisa de lateral. Mas é, vamos lá. Tem um lá. jogador. Prepara, onde Ontem eu tava conversando com ele, ó. Vou até falar aqui, cara. É. Tava conversando com ele, Gilberto. Ele é do Oliveira, um menino, cara. Vi crescer também. Ele tá no Palmeiras. Ele acabou de. Assinou pra Libertadores, tá no Palmeiras. De vez em quando ele é usado para De vez em quando ele é usado no profissional. Ele é um puta de um lateral. Eu falei pra ele ontem, falei, pelo amor de Deus, cara, vai pro São Paulo. Aí ele deu risada, falou, ah, não, aqui no Palmeiras eu tô tranquilo. Eu falei, não, cara, vai pro São Paulo. Com fé em Deus, esse moleque vai pro São Paulo, vai resolver <laughs> a nossa... Nós precisamos de um lateral, claro, cara. Urgente. Gente, urgente verdade. nós precisamos de lateral. Precisa mesmo. O restante está tranquilo nós estamos com problema de muita gente machucado e o São Paulo não consegue engrenar com um time. É. mas se conseguir mesmo engrenar cara nós com as peças que tem também acho um que é um time que dá para disputar de igual antes de a gente continuar falando um pouquinho mais assim do, do pode ser do, do de você Renato? Né? eu queria entrar num assunto assim meu não sei se é polêmico ou não mas eu não costumo usar as atualidades aqui a gente sempre está falando com convidado não é nada acho que não é polêmica não mas é que você falou da fala que tipo você sofreu a injustiça por estar no lugar errado e tudo é, essa semana eu vim acompanhar aliás acho que já vem para a segunda semana se não me engano é isso acho que é a segunda semana daquele ocorrido do, do, do da, da Porsche com o Uber cara e aí a gente falando um pouco aqui eu queria só uma opinião de vocês assim até da galera que tá aí no chat aí como que a nossa justiça é, é falha né? favorece sempre quem tem mais e quem tem menos não né porque já foram negados dois pedidos de, de, de prisão pro cara enquanto que a outra família está sofrendo porque o cara tomou seus goróis, nada contra, todo mundo tem direito a beber, fazer o que quiser, mas a justiça, eu acho que a justiça tem que estar para isso, para chegar em coisa. Não tem o que coisar. Na primeira coisa, preso, filhão. Né? E aí mostra o poder, do né, a influência que tem sobre os caras grandão lá em cima, porque o cara até agora nada. E ainda vem com... Hoje eu acompanhei mais uma lá, que a namorada disse que ele não ingeriu, aí o amigo que estava com ele no carro falou, não, eu fui com o carro com ele porque ele estava bêbado. E eu aí os bêbado. caras... Não é. Hoje saiu isso, hoje saiu, pegaram o depoimento dele, e aí ele afirmou, não, eu falei, eu só estava com ele no carro porque ele estava alcoolizado. E a namorada foi anterior, disse que ele não ingeriu. E aí o cara é que, tá solto. O problema é que se foi uma vida aí, né, cara? Se foi uma vida, mas... Você entendeu? É... Eu, é complicado falar dessa questão de cadeia, cara, porque eu vou falar para você, pensando no lugar que ninguém merece... Não, então... Não. Mas aí se foi uma vida, eu entendo porque se foi uma vida mas isso tinha que servir de aprendizado, cara. Agora eu vou falar um assim, já que você... é, é nesse é ponto que eu queria esse... falar, Renato, sabe? De, nesse... de, tipo assim de, tem um, porque não vai sanar, não vai trazer o pai da família do, do, do senhor eu que nunca foi embora. Nesse, mas nesse... assim, mas é o fato de assim, pô, peraí. aí, eu preciso entender que assim, se eu causar algo ruim para o Renato, eu vou sofrer também. E aqui no Brasil não rola isso, principalmente quando você tem o dinheiro, quando você tem um poder aquisitivo grande, você é influenciável, você pode ser. aprontar que não vai dar nada. Eu... Passei por lá, né, cara? Passei por aquele lugar. E não desejo pra ninguém, nem né? pro meu pior inimigo. É, dizem que tem um inferno, né? Falaram pra mim que o inferno é bem pior. Não sei, nunca fui. Também não conheço ninguém que foi e voltou. Mas eu acho que lá é o um inferno. É, e nem quero ir. É. Assim, cara, é, Também. Só que hoje, hoje, o que mais deixa a gente chateado e magoa, se hoje a justiça brasileira fizesse só o trabalho dela, é falar assim, ó. Vou fazer meu trabalho. Quem tem direito de ficar, vai ficar. Quem tem direito de sair, vai sair. Hoje, 50% ou mais Estaria... sairia, sairia da prisão. Porque tem gente lá já ultrapassada, tem gente lá que cometeu... Injustiça. Cometeu um, um delito é. e está se formando em algo maior, vai sair perfeito, bem pior. Perfeito, perfeito. Então, eu acho que tem que partir do princípio que tem delitos que dá para resolver fora da prisão. Ó, oh, você vai, você vai, vai, ter que fazer um curso, você vai ter que prestar um serviço, você vai ter que ficar aqui, a gente vai acompanhar, porque tem, poxa, é, tem pequenos assuntos que o cara não merecia estar tá lá por esse assunto. e ali, de repente, ele tem uma facilidade, ele é um bom motorista, ou ele é um bom chaveiro, ou ele é um bom alguma coisa, e ele já sai com, com um emprego maior do que. Muito. Cê, entendeu? É um, é um assunto que eu não gosto muito de entrar, mas assim, a justiça, a justiça, ela, ela é muito. Dizem que a justiça é falha, e eu posso te dizer para você, ela é muito. Ela falha. é falha, e acho que a melhor imagem faz jus àquela lá. Ela tá vendada, né? Porque ela se venda pro que ela quer. <laughs> é vendada mesmo, não enxerga o que todo mundo está enxergando. É incrível, não é isso? É, mas isso aí é só uma coisa aqui de bastidores, não tem nada a ver, tá? Vamos não, falar do que a gente estava falando, embora. que é muito mais interessante. É. É, voltando a falar do evento. Então, conseguiu, produção? O, a gente está esperando o link, né, para jogar aqui no chat, não é isso? O link? É, você consegue Vou mandar, mandar o link, agora. aí a gente consegue jogar o link. A gente vai estar tá jogando o link aqui no, no nosso chat aqui, para que você acesse e se inscreva lá, para poder concorrer aos prêmios. Lembrando que também no dia vai ter né, sorteio de prêmios. Ao vivo. Você é louco, Bastante. top, né? Então, Cada você, dia tá aparecendo mais prêmios. Você falou Cada de, dia? Você fala nessa parada aí da, da justiça, eu lembrei de uma... É. Não sei se vocês assistiram. Era um juiz que ele né, tinha que fazer o processo né, e acabava que os caras conseguiam, né? O advogado conseguia é, tirar o cara da prisão. Aí ele falava, cara, a justiça é cega, mas às vezes ela, ela, ela enxerga no escuro. Esse cara, ele era um. Um cara que era tipo Vamos um, um, colocar lá um. Um justiceiro. Um cara, ele, é era, claro. ele tinha que liberar o cara, mas depois ele ia lá e fazia a justiça. Não, é, é, muito, é, louco, é, é muito, muito louco. É muito louco. Vamos... Brasil é Brasil por causa disso, né? Isso. Então vamos lá. Reforçando. Dia 21. Show. Mega evento. Mega evento. Após sete anos, estamos de volta. buchudo, velho, está organizando. Junto com a festa para todos. Não está organizando uma festa para falar, ah, o eu fiz, não. eu voltei. Não, não tem nada disso não. A festa é para todos. É, todos são muito importantes, independente de, de partido político. Cara, a gente está lá para receber ajuda para o bairro. A comunidade. Quem quiser ir lá. Ah, eu sou Lula, mas se o Bolsonaro quiser ir lá, vai ser bem-vindo. Vai ser bem-vindo. Qualquer um que chegar lá vai ser muito bem-vindo, desde que fale a nossa língua. E qual é a nossa língua? Não está lá para si, e sim para o conjunto. Tá para nós. Isso aí. Entendeu? A partir das 14 partir das 14 Mas de manhã também vai ter a missa já, né? A missa às 8 horas da manhã, na Igreja Bom Jesus das Oliveiras, lá no, no 29 aproveitar que eu sei que vocês têm muita audiência tô vendo aqui também tem muito muita pessoa importante assistindo Ô, oh, importante nós moramos no, na zona leste extremo leste de São Paulo temos muitas necessidades temos muitas necessidades e se você é empresário está assistindo quer nos ajudar a gente não quer nada nada para nós tudo que a gente está pedindo aqui é para a comunidade. Se você tem facilidade em arrumar um caminhão de feijão, de arroz, cesta básica, caixa de leite, roupa, sapato, Eu nem peço que você nos dê. Vem você junto com nós nos ajudar a entregar. A gente também não entrega nada aleatório. Nós fazemos o cadastro. Bacana. A gente também não expõe ninguém que a pessoa. Já está precisando de ajuda, ainda vai ficar expondo. A não, gente não isso, expõe ninguém. Isso é bom. Mas a gente precisa pegar o cadastro, porque você Eu, nos ajudou e você que quer saber para onde foi. Chegou. Então, isso é normal. Quer saber para onde foi. Então a gente tem vários trabalhos sociais, a gente também tem um grupo de amigos que chama Grupo da Caridade. A gente se reúne e ajuda, ajuda algumas famílias, mas esse a gente não divulga, até porque são famílias muito carentes mesmo. Então, aquelas pessoas que ajudam, a gente divulga dentro do grupo do WhatsApp ali só para saber que foi. Que for utilizado ou não, a gente tem vários trabalhos sociais. Se você quer fazer parte, quer conhecer, porque depois que eu comecei a falar da festa, muita gente vem até mim, tá? Ou oh, eu quero ajudar, eu quero não sei o quê, eu quero. Então, cara, vem. Na festa é um dia, mas a comunidade precisa o ano Sim. todo. Uhum. O ano todo. A comunidade existe há 100 anos, não é isso? Há 100 anos. <laughs> tem há 100 eu, anos. Tem eu, tem o Cadu também, que, que é outro grupo político, mas que também faz um trabalho, tem o Cláudio. Que é outro grupo político, mas faz um trabalho. Ah, não, não quero ir lá ajudar o Buxudo. Eu não, não curto ele. Procuro o Cláudio. Procuro o Cadu. Procuro o Alemão da Pizzaria. Procuro o Mala. Procuro mala, é o Mala. O Xuxa, o Ricardo. Sim. Tem um monte de gente que faz trabalho social, cara. O importante Sim. é ajudar. O importante Sim. é ajudar. Tem coisa, às vezes, mala. Às vezes vocês têm um. um uma cama jogada lá dentro de casa, cara. Eu falo certinho. E quer jogar fora, sendo que se você vir na comunidade falar ó, oh, eu tenho uma cama lá, joga no, joga pra fora. Outros quebra e põe fogo. Pô, tem uma cama lá. E às vezes você tem um alguém, às vezes você tem um vizinho do seu lado que tá precisando de uma cama e você não sabe. O cara foi lá na minha casa para poder fazer um trampo lá para retirar uns entulhos, Tinha um portão agrário, um portão lá. Aí ele olhou, tal. Mas vou usar esse portão? Não, mano. Você acredita? um portão. É, mas mas casa então, não tem, portão. tem uma vizinha que eu aprendi com ela. Eu nunca fiz isso porque eu sempre sei já quem precisa. Sim. Então já vou direto. Mas tem uma vizinha que ela escreve, ela põe uma placa no portão. tenho uma, uma cama para doação. Ah, que legal. tenho um, um. Que top. Ela coloca o que tem para doação. Então a pessoa passa, passa lá, e, lá já. e pega. Eu já, como eu tô na rua, já Sim. sei. Ó, fulano, fulano precisa. Mental. Ou se não, já sei que o mala faz um trabalho. Falou mala. Eu tenho isso. que nem Você agora que a gente serve. Nessa, nessa questão do meu pai ter falecido, chegou bem na hora que teve um monte de enchente aí ao redor. Então, graças a Deus, os móveis do meu pai já já foi tudo encaminhado Metade foi lá para Jundiapeba, teve um pastor amigo meu que falou, oh, tô precisando, tal, foi para lá. Então, a gente já sabe mais ou menos quem, mas se tiver, vamos embora. É Lembrando, galera, aqui, ó, acabou de entrar no chat aqui o link Pra fazer a inscrição. Para os sorteios do, do evento dia 21, tá? Então tá aqui, ó. O Papo da Lete colocou aqui, ó. O link. Então vai lá, acessa o link, se inscreve lá para você concorrer aos sorteios que vai ter no evento dia 21. Não é isso? É isso. É isso, é isso Caicão? que é, isso. Show. Tá. Tá. é tá. monstro tá. demais. Tá. O link está fixado nos comentários. O link está fixado nos comentários. Então você vai o lá. É lá. Você vai conseguir. que é, é. Não, o produtor Caique. é monstro. Renatão, monstro. É... vamos começar nossos. Finalmente isso aqui, que a gente está chegando já, já chegamos a duas horas de programa, senão acaba virando podcast, você sabe como que é, você já Titanic. é nosso convidado que é. Acaba, Hã? acaba virando podcast ou é Titanic? Acaba virando Titanic, Titanic. né? <laughs> eu falei podcast? Podcast. É. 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 Eu falei, então acaba virando Titanic, desculpa. É que a produção fica falando aqui no meu ouvido aqui. Tudo às vezes é eu... a culpa da produção. É, a produção. Esse Kaique é sensacional. Vocês na... vão lá? Eu vou estar, com certeza. Eu estarei lá presente. Eu estarei lá presente. Kaique, não sei porque. Acho que. Kaique... Não, Kaique vai estar também, sim, porque pô... a, a nossa. Tá Nossa, da... é, Cara, me Coutier. procura lá porque às vezes, ah, mas eu fui lá. Não, procura, mas que pode que ficar eu... tranquilo, a gente lá vai lá no assim, do... pô, Primeiro lá. que a gente vai para poder, tipo, né, poder, tipo, né, fixar que o papo da Leste estava lá contigo, fazer umas fotinhas, né? Criar material tanto pra já... gente como pro pessoal, Chegou. então. Chegou lá já vai para cima do palco lá, já vai fazer material. De... Escutou, Caicão? Então, né, tanto eu tá homem, pô. Não, isso não, vai estar daquele jeito. isso, drone, vai levar drone? Aí ah, vai levar o drone, Cuidado dar quando bater né? no meu lá, hein? <laughs> vamos levar um engenheiro um de tráfico. Então o Papo da Leste vai estar lá sem presente, pode ter certeza. A sua vinda aqui foi para divulgar e também a gente estar lá prestigiando, né? Porque Sei que vai é importante. Nessa. Sei que vai chegar nessa parte, mas eu queria muito agradecer a parceria, cara. Muito Show. mesmo, de verdade. É, eu fui em alguns podcasts. Fui em alguns podcasts, vocês abriram as portas. Mas eu, aqui eu me sinto à vontade, cara. Caraca, aqui, o papo, que legal. aqui o papo desenrola mesmo de Sim, verdade. cara. Parabéns pelo jeito que vocês vocês dominam. É, como se dizer? A gente vem aqui para ser entrevistado, mas acaba que vocês acabam participando também. Vira uma, uma, é um bate-papo. Um bate-papo, vira Na uma verdade, troca a... de informações e é muito bacana. E, e a ideia é essa mesmo: que o, quem está do outro lado conheça o Renato, né? de outra maneira que não conhece está acostumado a ver só o cara tipo é, da sociedade o cara do carnaval mas é um cara um ser humano comum né um ser humano que tem uma história fantástica agora acabou de revelar para a gente então quer dizer é isso que a gente quer a nosso intuito é esse para que o pessoal conheça realmente o outro lado aquele cara que tem uma versão a ti fala não peraí mas ele é ele é como eu né então isso aí pode ser um, uma maneira de tipo como ele tá ali na rua é uma maneira de se blindar mas ele também é a gente do bem e olha o que ele faz então é isso mas fica, ficamos muito felizes de saber que você tem essa visão Não, e que. Muito bacana. Você né, é louco, o nosso convidado aqui, que sempre, quando está aqui, traz muitas novidades para gente, coisas boas, né? Agrega demais. Não é isso, Marinha? Sim. Top, demais, né? Você é louco. Né? E vai ter o hashtag 3, que a gente ainda precisa falar. A gente falou de carnaval, agora falamos de um evento que você está né, fa fazendo para a comunidade, como eu já disse. E aí a gente tem que entrar no evento, o quê? Do futebol. Né? Que o homem é de torcida, <laughs> é, então, é assim, né? Sou diretor <laughs> da Dragões, é, hein? Diretor da Dragões da Real. Então a gente, né? Lembra que a gente falou isso? Vai ter um. Tô afastado um pouco do carnaval, mas uhum. sou diretor de subsede lá. Aí, ó. Então. Mas eu tô, tô voltando. Então a gente vai contar um pouquinho dos bastidores tudo isso aí. Então, conteúdo tem demais aqui. Aí eu tem. Pra você, Muito bacana mesmo. Então a gente vai ter o hashtag 3, 4, 5, se Deus quiser, muitos hashtags com você, porque é um cara que, Vamos tipo, embora. né, desde que eu. O conhecer aqui é um cara que meu, merece muita atenção. Sabendo agora, pra mim o Malé era palmeirense. Não, São Paulino, ah, você é que Vocês meu lado palmeirense? Sabendo Paulo. que vocês iam é São Paulino, convido vocês pra ir pro Morumbi comigo assistir um jogo. Bora, eu convido vocês pra fazer parte da Dragões, cara. Top. Oh, Ó, tenho certeza que vocês vão se apaixonar. A torcida é muito gente boa, muito Legal. humilde. É um meu desde lá. É uma torcida de família. Nossa torcida é muito família. A criançada, a velha guarda. As mães, Vitão os pais. É de lá, pô. Vitão cara, é, dragões, cara lá. é muito, muito, muito mesmo gente boa. Eu era da Independente. Sim. Eu era da Independente. E aí eu migrei para Dragões. Nada contra a Independente. Não. gosto. Nada. Só que assim, é, me senti mais em casa, me senti mais à vontade. Independente também, os caras são meus amigos, tanto no futebol quanto no carnaval. Mas a Dragões é, para mim, é a mais receptiva. Show. É menor também, né? Sim, é, claro é. que também é independente, então a independente tem uma demanda é muito, muito maior, bem. não consegue atingir e bater um papo com todo mundo, mas a Dragões está crescendo muito e, e cresce numa proporção que cresce, mas não esquece das raízes. Aí, top. A presidência lá está de parabéns. Eu vou já lançar uma pergunta aqui para quando o Renato voltar para a gente falar de torcida, para ele responder isso aí, vai ficar menor para todo mundo. Torcida organizada virou um negócio? Essa é a pergunta, <laughs> quando ele voltar aqui, ele vai responder sobre Toma. torcida você discurso é da é. <laughs> ó Deixou no ar alguma coisa. aí, Renatão, vamos começar a nos despedir, meu querido, né? Mais uma vez lembrando: dia 21 de abril, a partir das 14 horas, evento de aniversário do Jardim das Oliveiras. 100 anos, certo? 100 anos. Né? E aí, o Renatão aqui, que é um dos dos, dos idealizadores e né tá ali na frente do projeto de todo esse evento meu satisfação com tudo demais aqui um monte de coisa um monte de atração bacana vai ter um monte de novidade um evento bacana mesmo para todo o pessoal não só do Oliveira mas né, dali próximo ali prestigiar e né ter essa oportunidade de, de de ter esse momento como que a gente costuma falar aqui que a galera é carente de ter é Lazer, né? Lazer, né? Não tem lazer, né? Com a família. Com lazer, inteira, né? Com a família. Então Valeu. quer dizer um lazer para família. Você tem a oportunidade que sua família assistir um show, né? Comer alguma coisa. Com algo ou... diferente naquela. Diferente quebrada. que não tem. Um Exatamente. Show na porta de casa, de graça. E, e, e é um bacana agora realmente aqui que em qualquer outro lugar que você vai, né? Zona Norte tem sempre, sempre isso aí. Tem. Sim. E, a, e a galera apoia. Aí aqui a gente acaba meio que Por que será, né, cara? Que tem essa certa desunião e essa. Eu não, eu não consigo entender, de verdade, Ó, às vezes. Eu fico me perguntando hoje muito. estava conversando hoje de manhã. É, teve Pelicles, cara. Teve Pelicres na Praça do Centro Cultural. Cultural. sim. E se você rodar, 80% do Itaim não, não sabia. Não, não sabia, não foi, foi divulgado. Verdade, foi verdade. Não foi divulgado. Foi verdade mesmo. Teve Diogo Nogueira, teve. Nogueira, então, é, foi uma crítica construtiva que eu faço sim. pro Agnaldo, que é meu amigo. Cara, tem que divulgar mais. Tem que divulgar mais, porque muita gente aqui nunca viu o Péricles, cara. É uma oportunidade, é o rei da voz, né? É, rei da voz, é o rei Perfeito. da voz, cara. Verdade, falou tudo. Rei da voz. Então é isso, ó. O Papo da Leste aqui reforma tudo, gente. É isso. Renatão, vamos terminar fazendo. Eu vou fazer três, na verdade. Três. Não, vou deixar outra para depois, né? A é. outra pra falar vez. Só duas. O Renato se definir com a palavra. E o Renato Carnavalesco, o Renato, cara do. do, do... Carnavalesco não. Carnavalesco não mais. Né? Carnaval. Não, não, não. O presidente. Não, mas carnavalesco eu digo assim, por fazer Detendi. parte do carnaval. É, Essa carnavalesco no carnaval é quem desenha aqui. É quem, quem desenha, né? Quem faz o, o projeto. Papo da Leste também a cultura, a é cultura e informação, tá vendo? Não digam isso mais. Aqui, ó, o apresentador cometeu um gafe. Não, não é carnavalesco. Normal. É. Como pode falar? O Renato. O Renato Comunidade. É, Renato Comunidade. Isso é o mais. Então, Renato Comunidade o e Renato... o Renato mesmo. Se definir ambos com. Uma palavrinha. Cara, eu, pra você ver que engraçado. Você falou uma palavra que eu ia definir o Renato. Eu ia definir como comunidade. Eu ia me definir como comunidade. E o Renato Comunidade? Apaixonado pelo meu bairro. Mas, <laughs> e apaixonado. pelo que eu faço. Paixão, apaixonado, comunidade. Paixão pela comunidade. É isso aí. Top. Bacana. Show de bola, Renato Muito obrigado mais uma vez, meu querido. Satisfação demais. Essa eu, vou... eu fui melhor, né? Hã? Essa eu fui melhor, né? Não. Não, não. você foi bem melhor também. Pra, né? só, só pra finalizar. Nervoso. A outra eu virei meme. Vilo Lembrei meme? agora. Na hora é que mesmo? foi falar, eu virei meme. Por causa da história do cooler, cara. Ah, é, é. <laughs> Sério, cara? Cara, é, até hoje é. eu vou no lugar, eu... todo mundo me zoa, cara. É mesmo? Oh, e o negócio do cooler <laughs> lá, falou... Aquilo foi montagem. <laughs> Aquilo foi o Kaique das produtores. Hoje que, é. que, que mancada. Renato, é mesmo, Renato? É eu quero agradecer você. Obrigado. Prazer. Tá bom? Sou. Parabéns pelo, pela iniciativa de vocês. Que nem você falou não é sua, é de vocês. Fazer um evento desse no, no lugar que fazia sete anos que não tinha. Né, meu? Lógico você falou que com tudo que aconteceu, independente de qualquer coisa, tá voltando, que continue, né, meu, por mais anos aí pra frente, 100, 101 e, e vai que vai. E o que precisar da gente, a gente puder estar tá ajudando você, pode ter certeza que, que nós estamos juntos. Beleza, meu amigo? Deus abençoe. É nóis. Galera, agradecer a todo mundo que estava no chat. Aí eu vou falar alguns nomes aqui, porque tem muitos, então não vou conseguir falar todos, senão a gente vai estender um pouco mais. Mas André Nascimento, Marlima Poa, Ricardo, quem mais? Anderson Queiroz, quem mais que a gente pode falar? Meu, todos que estavam no chat aí, participando, você é louco. Muito obrigado mesmo, de verdade, né? É, eu costumo dizer que quem faz o podcast. São os nossos convidados que vêm aqui, que sentam ali, falam, fazem os seus relatos, contam suas histórias, explicam tudo, a situação. E vocês que estão aí também né, com a gente, participando do chat. Então, muito obrigado mesmo de verdade. Né? E quinta-feira que vem, estamos juntos de novo, pane. Com certeza. É isso aí, então. Papo da Leste Esportes, toda quinta-feira, 20h30, ao vivo no YouTube. Então, só se inscreve no canal, ativa o sininho lá e vem acompanhar a gente. É nóis. Nice. Show.